Olá, boa tarde! Boa tarde! Olha que coisa linda! Olha que coisa linda! Estamos de volta! Tentaram me derrubar, tentaram eu mesmo, mas não consegui me derrubar. Por isso estou de volta no Pra Variar. Hoje, dia... Que dia é hoje? 25 de março. Dia 25 de março! É Brasil do Brasil! Perfeito! Ai, que lindo, que saudade! Bate aqui nessa outra mão. Também tava com saudade, amigo. Eu derrubei meu tablet. Ai, tá bom. Daqui a pouco vai estar alguém pra pegar. Sem que o pessoal de casa veja. Isso! Tô muito feliz, amigo. Como você tá, minha linda? Amigo, tô muito feliz. Assim, um deleite. Que saudade que eu tava desse nosso trio reunido. Agora, nós que éramos o trio, somos um quarteto. Porque uma parte se divide em uma mãozinha. Mãozinha! Ah, ah, ó, quem vai apresentar com a gente? Eu acho que se eu ficar assim, ó… Meu Deus! Se eu vier pra cá, eu posso apresentar aqui, ó. Fecha na Bielo. Que eu posso apresentar assim, ó. Oi! Oi! Eu sou a mãozinha! Oi, mãozinha! Oi, como você está? Eu tô bem, e você? Sua puta! Ai, socorro! Você tá vendo? Que boca suja dessa mãozinha! Meu Deus do céu, meu Brasil! Mas é isso, é o início da semana. Vocês sabem que sexta-feira é o dia oficial de ir com Deus. E a gente fez isso na primeira sexta-feira que começamos a rodar esse programa. E nunca mais voltamos. Nunca a gente mais está indo, como diria Buzz Lightyear, ao infinito e além! Socorro! E detalhe que hoje é segunda! Então assim, se sexta-feira é o dia oficial de ir com Deus e a gente vai com Deus na segunda, esse é o Pra Variar, né? Não, Caê. Caê é o ponto da razão. Exato. Aqui do programa. O que aconteceu nesse começo? Eu tô chocada. Amiga, aconteceu o que a vida aconteceu, ué. Primeiro que você viu que você se colocou em risco de novo, né? Pulando esse negocinho desse jeito. Cadê os médicos? Cadê todo mundo? Cadê olha, o jurídico? Então, já que você chamou, não tem problema. Porque assim, hoje, pra gente começar o programa, a gente recebe ela, que esteve aqui um pouco antes de eu sofrer um pequeno acidente. E agora a gente vai receber ela novamente pra gente viver o bem-estar aqui da Dia TV. Doutora Milena está aqui com a gente, muito obrigado. Tudo bem? Você se colocou em risco de novo, sabe? Eu não quero ver você na minha clínica de novo. Não quer? Não, não quero. Ah, eu achei que… Você achei não que... é bem-vinde. Eu achei que eu era, que eu paguei tão caro. Eu imagino! Tão caro, olha. E você sabe que pra, só o que eu tenho de metano aqui, dá pra comprar uma bolsinha da Bielo. De titânio, no caso, não é metano. Não é metano. Metano é o gás metano que explode as coisas, não queremos nenhuma explosão. Isso é titânio. E o que eu tenho é titânio. Titânio! Exatamente. E só o que eu tenho de titânio aqui, dá pra comprar uma pradinha pra Bielo. Ai, que delícia! Eu ia comprar. Mas daí agora, por causa do titânio, já não vai dar mais pra comprar. Mas vamos abrir essa mão agora! Mas literalmente! Você vai te ver no meu escritório, porque a gente precisa do seu brilho aqui no Pra Variar. Você não pode se entrar de novo. Eu tô de alta, sim. Então? Sim, tá de alta. Mais ou menos. Tá de alta, mais ou menos. Mais pra mais, mais pra menos? Mais pra mais. Mais pra mais. Porque você precisa estar aqui, né? E eu tô aqui. Tá aqui. Então tô de alta. Meu Deus, yes! Gente! Gente, o que que é isso? O que que é isso? Segundou! Meu Deus! Assim como está rolando tudo aqui dentro desse estúdio, nesse momento, nesse início de programa, assim como está girando tudo aqui, vai começar a girar tudo aí na sua casa. Porque sim, vamos começar o nosso grande giro de notícias e fofocas que rolaram no final de semana e que assim, tá babado. Inclusive, a gente já começa esse grande giro assim, ó, com duas pá, pá, bombas. O que aconteceu, Caê? Ó, vai ser mais uma notícia séria que eu vou tentar dar depois de todo esse caos que aconteceu e tentar mostrar que eu sou um jornalista sério, né? Segurando a risada. Você é. O que quebra a sua seriedade somos nós. Sim. Que aqui é o patati, patatá. E aí a dona do circo veio hoje. Mas é você não. Você é a. Eu sou a dona do circo. Sim, a doutora dona do circo. Doutora. Eu não quero ser dona de circo, gente. Esse circo é. Enfim. Quer ser? Enfim. Mas vamos então começar o giro de notícias. Vamos começar falando sério, então.
É. Vamos, porque ontem foi um dia muito importante, um dia histórico para a história recente do nosso país, né? A gente precisa falar sobre o assunto. Depois de 2.202 dias, é muito dia, 2.202 dias, finalmente a gente teve uma resposta para uma pergunta que ecoava há 6 anos em todos os cantos do Brasil e do mundo: quem mandou matar Marielle Franco? Em uma operação inédita no domingo, que a Polícia Federal costuma fazer durante a semana, mas anteciparam para o domingo, a PF cumpriu 3 mandados de prisão, graças à promessa que foi cumprida pelo Lula, né? Lembrando que lá no comecinho do mandato dele, na posse, ao lado da Daniele Franco, ele prometeu que o governo dele iria trazer resposta para esse assassinato cruel da Marielle Franco e do motorista Anderson Gomes. Então, depois de uma operação que foi feita com a PF, Ministério Público e comandada pelo Alexandre de Moraes, o ministro do STF, a gente teve essas prisões. Então, logo nas primeiras horas do dia, foram presos os irmãos Domingos e Chiquinho Brazão, um é conselheiro do Tribunal de Contas do Estado e outro deputado federal, respectivamente, e, para surpresa de todo mundo, o delegado Rivaldo Barbosa. Os irmãos Brazão são nomes muito influentes na política do Rio de Janeiro e eles têm históricos, quem diria, né, com a milícia, de muitas ligações, históricos nunca antes comprovados, mas quem sabe agora a gente consiga ter avanço também nisso. E o Rivaldo foi chefe da Polícia Civil do Rio de Janeiro. Segundo as investigações da PF, os irmãos Brazão são os autores intelectuais, então eles que tiveram a ideia de matar Marielle. E o nome que chocou a sociedade, principalmente a família de Marielle, foi o de Rivaldo, porque o Rivaldo assumiu o cargo de chefe um dia depois da morte da Marielle e foi o primeiro agente do Estado a abraçar, consolar e prometer para a família da Marielle que teria uma solução. A Mônica Benício deu uma entrevista extremamente emocionante, que ela chora ao lembrar disso. Dona Marinette também, ao lado da Daniele Franco, que atualmente é nossa ministra de Igualdade Racial, que eles estão chocados e perplexos, né, com a frieza do Rivaldo. A família também afirmou que em todas as ocasiões que ele se encontrava com o delegado, que foram muitas vezes, né, muitos encontros, muitas reuniões, muitas conversas, ele sempre prometia que ele ia desvendar o caso. E a Polícia Federal, nessa investigação, comprovou que o Rivaldo não só atrapalhou as investigações do caso, como planejou meticulosamente o crime ao lado dos irmãos. Então, assim, eu que cobri o caso da Marielle, né, logo no comecinho, entrevistei Mônica Benício, já entrevistei a dona Marinette e a Daniele Franco, só a Luyara, né, que é a filha da Marielle, a única pessoa que eu não entrevistei na cobertura, é chocante. Acho que esperávamos, né, que tivesse nomes grandes da política, talvez policiais, milicianos no meio, mas a pessoa que estava ali teve essa frieza e essa uma crueldade que acho que ninguém imaginava, né? Ele foi a primeira pessoa a representar o Estado brasileiro, a abraçar os familiares, prometer que teria uma... ia desvendar esse caso e durante esses 6 anos era um dos autores do crime. Então é uma coisa bárbara que acho que ninguém imaginava que ia chegar nessa situação. Mas se a gente for olhar para o lado positivo, temos essa resposta finalmente, né? A gente sabe quem mandou matar a Marielle e que eles paguem por esse crime, né? Que eles continuem presos, que eles sejam condenados para que nunca mais a gente veja uma parlamentar ser executada dessa forma como Marielle foi. Eu queria pontuar só 2 coisas. Uma é só uma correção, que o Rivaldo, ele assumiu o seu lugar na polícia um dia antes do assassinato, não um dia depois. É por isso que isso também fica... também mostra alguma coisa, quer dizer, ele assumiu um dia antes de rolar um crime que ele mesmo tava no planejamento. E agora eles vão ser julgados pela polícia, pra gente também saber que não houve condenação. Ou seja, eles são presos, talvez até preventivamente, porque eles são os suspeitos maiores desse caso. Então você também, a polícia, prende os suspeitos para que eles não atrapalhem a continuidade da investigação. Então isso é uma coisa muito importante para a gente saber que talvez daqui para frente a gente veja algum deles ser solto, ou os 3 meses, vão responder em liberdade, o que, que vai rolar. Porque a partir de agora é que se começa mesmo uma parte muito importante da investigação, e que mais para frente, caso eles de investigar, eles passem a... qual que é a próxima fase, né, do investigados? Aí, não, é que daí eles vão realmente pra júri. Eles viram réu, entendeu? Aí vira réu, então até virar réu, a gente vai acompanhar ainda. Então não é que finalmente resolvemos esse caso. Não, é que finalmente a gente tem 3 pessoas que são provavelmente as pessoas mandantes desse crime. A gente tem
presos, né? Então isso também já é ótimo pra gente, mas só pra gente saber que muita justiça ainda tem que acontecer nesse caso também. É um caso muito difícil de ser comentado, né? Porque são muitos anos esperando alguma coisa. São muitos anos a gente especulando quem foi, quem não foi. E aí, enfim, entra política, sai política. Ninguém olha pra esse caso, porque é um caso que, ao ver a população brasileira, ele tem que ter a sua atenção. Porque se ele não tem a sua atenção, ele não tem a sua resolução. E aí você vê que, enfim, é uma mulher negra, LGBT, que não tem o seu corpo humanizado, primeiramente, humanizado, por isso que ela foi assassinada. E depois de tantos anos, a gente ainda tá falando sobre isso, sabe? E se acontecer, espero que não aconteça, mas se acontecer isso de novo, sabe? A gente vai ter que esperar tantos anos pra ter essa resolução. E, enfim, é um começo de uma investigação. Eu acredito que muitos nomes vão surgir ainda, não vai ser só essas três pessoas. E a gente espera que a Marielle tenha justiça. É só isso. É uma coisa muito complicada de se comentar, porque ainda é um baque muito grande. Né? Como o Caê falou, a pessoa que estava próxima ali, a pessoa que estava ali naquele momento. E você vê que o quão frio o ser humano pode ser, sabe? O quão desumano mesmo pode ser. Você tá ali vendo a família fragilizada por tudo que aconteceu. Uma crueldade, e uma crueldade, né? E aí você vai abraçar, porque, enfim, ele precisa estar naquele. Ele precisa pegar a confiança, né? E a gente, num momento muito frágil, a gente acaba aceitando, achando que aquela pessoa tá do nosso lado. E, na verdade, é o nosso maior inimigo. Então, é muito triste, é muito pesado. Por isso pesado. Que choca, né? Assim, a presença dele ali. E pensar que ele foi a pessoa, a primeira pessoa ali que ainda é comandando uma polícia, né? Você vê aquela pessoa prestando solidariedade e ainda falando como em nome da própria corporação. Exatamente. Então assim, vamos cuidar para que isso aconteça. Sendo que, na verdade, não vai cuidar para encobrir. Sim. Então, exatamente. Por isso que também, isso sempre se falou, desde o dia 14 de março de 2018, isso sempre se falou sobre o quão difícil seria resolver esse caso, porque quem tinha que estar investigando, na verdade, estaria encobrindo. Isso é uma coisa que sempre se falou nesse caso da Marielle, e a gente está vendo que é exatamente como a gente imaginava, né? Porque quando você pensa que a polícia, a gente tem muitas críticas à polícia com relação a isso também, que é o quanto, quando a polícia não está fazendo a parte dela, você pede ajuda para quem, exatamente? Uhum. E aí, quando você sai da Polícia Civil, você vai para Federal, e aí dentro da PF, a gente tinha Bolsonaro que conseguia se envolver na PF. Você fala, tá, então, se a Civil não funciona, a PF não funciona, a Polícia Militar não funciona, quer dizer… Eu não tenho nenhuma instância a recorrer. Nenhuma instância a recorrer. Não tem para onde correr, né? E esse é um caso que, assim como a Milena falou, a gente ainda vai ter muitos nomes, porque eles fizeram parte ali dessa mente pensante, mas eles são, de certa forma, executores. A gente realmente ter os mandantes, a gente ainda não tem. Da onde que vem? Porque a cadeia do que ela tava conseguindo fazer, que ela tava tentando desmantelar politicamente falando, é muito grande. Então, quem realmente mandou, que a gente já sabe quais são esses nomes, que já estão circulando há muitos anos ali, mas só que a gente precisa de provas, a gente precisa de alguém que participou, que abra a boca, que fale, ou de algo mais contundente, isso a gente ainda não tem. Mas agora, pelo menos, a gente começa a ver um pouco de luz no fim do túnel, quando a gente tem essas pessoas que não só executaram, mas que também começaram a atrapalhar esse processo de busca, sendo presas, né? Então, a gente ainda vai ter que acompanhar, é uma vitória sim, mas é uma vitória de uma batalha dentro de uma grande guerra contra esse sistema que acabou assassinando ela e acabou também calando a boca de muitas outras pessoas e parando muitos processos, porque era isso, né? Eles queriam uma cena pública tão grande para mostrar esse poderio de que vocês não podem vir atrás desses problemas que ela também estava vindo, porque isso pode acontecer com vocês. E a gente conseguindo prender e conseguindo fazer com que isso não seja uma realidade, as pessoas vão parar de ter esse medo e a gente vai conseguir acabar com alguns braços desses crimes, né? Dessa grande rede de criminalidade que existe não só no Rio de Janeiro, mas que se alastra para todo o país. Se a gente pensar que a milícia está envolvida e a gente pensar quem são as pessoas que a gente elegeu em São Paulo na última eleição, entendeu? Aí você fica, você sabe que é um problema que não é um problema local, sabe? Exato. Assim, é um problema que vai se alastrando. E eu
lembro muito quando a Marielle foi assassinada, no dia que ela foi assassinada, que já se falou sobre a história de Marielle virar semente. Uhum. E eu acho que isso é muito interessante, porque mesmo seis anos depois, a gente tá vendo, Marielle, essa semente que continua gerando frutos, que continua gerando coisas. Então assim, vai ser também muito interessante, é difícil usar essa palavra, mas vai ser muito interessante se a gente pensar que, de alguma maneira, Marielle, mesmo depois de morta, ou inclusive por conta do próprio assassinato, ela consiga derrubar um esquema, que é um esquema que a gente não imagina que possa ter um fim, assim. Eu, pelo menos, não tenho nem a esperança. Mas se a esperança é a última que morre, então vamos imaginar que se pelo menos a gente consegue prender chefes do esquema, aí a polícia, a gente já consegue descobrir alguns problemas dentro da polícia que a gente consiga lidar e tratar, isso aí já vai ser um avanço, porque a gente chegou e o assassinato dela é só a ponta de um iceberg gigantesco, entendeu? Que outros amigos políticos dela já se envolveram em tentativas, né? Já tentaram matar essas pessoas antes, o próprio Freixo mesmo, que era um grande amigo dela, e também já foi muito ameaçado, e outros políticos também que também tiveram que dar um passo para trás por conta disso. Então, acho que também vale, porque se de repente alguém duvida que essas coisas são reais, no momento em que essas pessoas são presas, de repente numa possível condenação, a gente consegue também chegar nessas pessoas e falar: não, você tá vendo como é real? Uhum. Já que é um público também, esse público que defende o outro lado, que eu acho que não faz o menor sentido ter um outro lado nessa história. Quer dizer, uma mulher foi assassinada, como é que você tem um outro lado? Uhum. Eu lembro na época tudo que se falava da Marielle, tudo que se inventou sobre a Marielle para poder justificar um assassinato. Quer dizer, daqui a pouco a gente vai falar de outro caso também que não deveria ter um outro lado, mas a gente tem. Então assim, esse outro lado, essas pessoas que colocavam em xeque a integridade moral da Marielle, onde essas pessoas estão hoje, quando elas veem esse tipo de coisa, essas notícias, né? Será que isso consegue tocar nessas pessoas? Será que de alguma maneira... Eu acho que não. Eu acho que existem as pessoas conscientes aqui que estão acompanhando o caso, estão vendo todas as provas, tudo que está acontecendo. Existem as pessoas que querem ficar com a verdade delas, sabe? A gente teve um presidente que fez uma lavagem cerebral em muita gente, e ele colocou nessas pessoas a verdade que ele achava que era certa e acabou. Enfim, com vários ideais que ele tinha, e aí as pessoas pegam a verdade que elas acham que é e acabou, sabe? Elas não querem ver o outro lado. O outro lado é ilusão, o outro lado é mentira. São jornalistas que estão mentindo, é a ciência que está mentindo. Então é uma coisa muito enraizada dentro dessas pessoas que é muito difícil da gente tirar. Mas o nosso papel não é tirar e nem ensinar, é mostrar o outro lado, o lado com fatos para essas pessoas. Agora, se elas querem acreditar ou não. O famoso contrafatos. Não há argumentos. Antes da gente ir pra próxima, só pra gente amarrar essa história também, uma coisa que eu já acho que foi um erro, principalmente do ministro atual de Justiça e Segurança Pública, né, o Ricardo Lewandowski, que ele falou que essa investigação se encerrou. Não tem que se encerrar, até porque acho que foi muito assustador. Eu fiquei ontem o dia inteiro vendo a Globo News, né, que eles leram todas as partes do processo, tal, que mais de 400 páginas em um processo só, então ao todo mais de 1.000. Que eles imaginaram que matar a Marielle seria uma coisa que ninguém ia reparar. Tanto que tem aquela questão, vamos tentar matar ela não no trajeto para a Câmara dos Vereadores para não parecer que foi um crime político. Mas 2018, acho que um pouquinho antes da gente começar, né, na disputa do Bolsonaro se tornar presidente, a gente já estava falando muito sobre pautas sociais, né? Então matar uma vereadora bissexual, preta, favelada, não ia passar impune. E ainda bem que não passou. Então acho que o que assustou também os assassinos dela, verem o poder da Marielle. E uma coisa que eu cobri muito nos últimos anos foram essas sementes, né? A gente tem muito Thalíria Petrone, que era amiga pessoal da Marielle, que também é extremamente ameaçada de morte. Mônica Benício, agora também é vereadora. Tem a Dani Monteiro. A própria Marielle. Muitas, sabe? Todas essas sementes de Marielle estão no poder. Então, que essas mulheres tenham segurança política também para exercer seus mandatos, né? Então, não tem que acabar aqui essa investigação. A gente tem que ir a fundo para entender. Se olhar o histórico do Rivaldo, quem diria que ele foi o delegado que investigou o caso Amarildo, né? Então, tem muito podre ainda para ser investigado e ser levantado para que isso não aconteça mais. E falando em condenação, né, que esse caso, assim, é um outro caso que está revoltando muito o Brasil e o mundo, porque mesmo condenado por estupro, o jogador Daniel Alves pagou a fiança milionária, né, R$ 500, dava mais de 5 milhões de reais,
que o valor foi 1 milhão de euros, e deixou a prisão hoje pela porta da frente, como se nada tivesse acontecido lá em Barcelona. Agora o Daniel vai aguardar em liberdade provisória, enquanto a justiça espanhola analisa os recursos da sentença. Depois de mudar 4 vezes de versão, isso é muito importante, porque mostra o quanto para ele a justiça é uma chacota, né? Ele pode chegar lá, cada vez que ele vai ter uma audiência, ele muda a versão, e achando também que nada aconteceria. Ele foi condenado a 4 anos e meio e ficou 14 meses preso. Lembrando que ele foi preso assim que começou o julgamento, para não acontecer igual o Robinho, né? Que se mandou para o Brasil para não pagar pela pena. Importante destacar também que no Brasil o crime de estupro, pelo menos isso, é inafiançável. Então, se ele tivesse sido preso aqui como o Robinho foi, não há dinheiro no mundo que vá fazer ele sair da prisão. Mas na Espanha é algo permitido pela lei. E segundo o Globo, quem viu esse vídeo do Daniel saindo da prisão, tinha algumas pessoas protestando. Até fiquei um pouco aliviado, pensando, nossa, a galera foi lá se mobilizar. Mas não era um protesto sobre a saída dele. Um outro protesto também importante estava acontecendo, que a galera está acontecendo uma crise no sistema prisional espanhol, porque uma cozinheira foi morta por um detento em outra cidade da Espanha. Aproveitaram, talvez, que teria imprensa, foram para a porta do presídio se trazer essa manifestação. Mas é uma coisa assim tão absurda, né? Colocaram preço na vida de uma mulher. Então, um estupro na Espanha vale 1 milhão de euros. É isso que a justiça espanhola está dando esse recado para o mundo. Se você tem dinheiro na Espanha, se você tiver 1 milhão na sua conta, você pode fazer o que você quiser. E fizeram alguns paralelos hoje, que é muito cruel, mas é muito real. A fortuna estimada do Daniel Alves é 60 milhões de euros. Então, assim, ele tem mais 59 chances. Então, é isso que a justiça está querendo dizer. Cada crime cometido passa você ser rico, você ser um homem influente que você não vai pagar por ela. É tão revoltante isso que falta palavras, né, pra gente explicar o que, que é essa situação que tá acontecendo. É, isso vindo do mesmo país que deu aquele exemplo no futebol feminino sobre o que não se deve fazer, de ir atrás, caçar lá o cara em toda aquela situação com o futebol feminino. Mas mesmo assim, que tem uma legislação que é precária, porque a legislação condenou ele. Só que é uma legislação feita pro pobre e não pro rico. Uhum. Se você é rico, você tá acima da lei. Você pode fazer o que você quiser, que você vai lá, paga e continue em liberdade. E eu espero que isso não seja algo que se copie, né, pros outros países. Uhum. Porque da mesma forma que a gente quer que a gente se copiem as coisas boas, eu fico imaginando que essas coisas têm revoltado muitas pessoas, né? O fato disso ter acontecido. Tem até uma questão relacionada aos comentários, né, que estão rolando nos perfis sociais do Daniel Alves. Tanto dele, que são muitos. Robinho, tanto do Leandrinho, que a gente também vai falar, são homens e mulheres também, que é o que mais me assusta, apoiando eles. Vai ficar tudo bem, a gente tá com você, você vai dar a volta por cima. A gente tá falando de homens criminosos, sabe? Exato. Ele e o Robinho são homens que são estupradores, condenados por estupro. E que quando as pessoas, se você para pra pensar que a forma, né, de se criar a prisão, que é você isolar essa pessoa da sociedade para que ela aprenda com o que ela fez, para que depois ela seja ressocializada, uma vez que a pessoa foi acusada como um crime, você pagar para não ter esse período de ostracismo fora da sociedade e poder voltar e se ressocializar, é literalmente a mesma coisa que você não pagar por um crime que foi anunciado e foi dito. Então, é diferente de quando você vai rechaçar uma pessoa, seja ela qual for, que foi condenada e cumpriu a sua pena dentro da cadeia e depois voltou. Porque nesse caso, você elimina isso. Você fala, tá, essa pessoa é criminosa, mas se ela pagar, a gente simplesmente continua mantendo ela na sociedade. Uhum. Isso é errado. Uhum. É muito engraçado, vou colocar até essa palavra, engraçado como o homem, ele sai impune, tem uma rede de afeto muito grande quando ele comete um crime, sabe? Comete erros. Porque a mulher, ela não pode cometer um errinho sequer, senão ela não vai ter esse acolhimento. E é que a gente tá falando de um criminoso, sabe? Tipo, ele cometeu um crime horroroso, ele foi condenado por isso, mas é o que a Bela falou, ele teve o dinheiro e ele foi lá e foi solto. É muito... Será que eu posso falar essa palavra? É muito escroto isso, sabe? Tipo, a gente não pode simplesmente recorrer à justiça pra ter uma segurança, sabe? Como é que essa menina não tá se sentindo? E a forma como ele sai ainda de cabeça erguida, como se nada tivesse acontecido, como se, tipo, não tivesse cometido erros, é muito nojento, sabe? Eu não tenho outra palavra pra descrever a não ser nojento. E ver outras pessoas apoiando ele é mais nojento ainda. Então, assim, o que as pessoas, principalmente dentro do futebol, os jogadores que
repudiam isso, tem que fazer é se pronunciar. Não é dizer, ah, eu tô com medo de me pronunciar. Ah, eu pensei se eu tinha que me pronunciar sobre isso. Porque outras pessoas estão pegando... Se essas pessoas estão lá jogando futebol, elas são um exemplo. Outras pessoas vão se espelhar nelas também. E não é só porque você é jogador de futebol que você não é um exemplo de ser humano, sabe? Como é que você tá fazendo essa... Sendo representatividade pra essas outras pessoas. Tanto homens quanto mulheres. Ali dentro do estádio. O Vini Júnior tendo que chorar, tendo que pedir, pelo amor de Deus, parem de serem racistas porque eu só quero jogar futebol, sabe? Enquanto o outro, ele paga 1 milhão de euros pra ser solto e ele vai voltar a jogar futebol. E a gente acaba ensinando os nossos jovens meninos que é isso. Basta que você seja rico, que você trabalhe pra ter o seu dinheiro e você literalmente vai poder fazer qualquer coisa. Os homens já são ensinados a isso. Com o tempo, a gente começa a aprender que não. Que não é assim que se vive. Só que aí me acontece um caso desse com uma pessoa que é um ídolo desse universo. Mostrando que sim, se você literalmente for como ele, você pode fazer o que você quiser, com qualquer pessoa. Não precisa respeitar ninguém, você precisa ter dinheiro. Se você tiver dinheiro, você faz o que você quiser, que aí você paga e acabou e vive a sua vida. Eu acho que você faz um recorte muito interessante, Mi, dessa coisa do fato dele ser um homem. Eu queria colocar uma coisa, uma informação nisso, né? Que ele só tá sendo tratado assim porque ele cometeu um crime contra uma mulher. Então, assim, se ele tivesse cometido outro tipo de crime, não sei se ele seria recebido com os mesmos louros. Mas como ele cometeu um crime sexual contra uma mulher, a gente já sabe também, né, numa sociedade como a nossa, o quanto o corpo da mulher é público e pode ser feito qualquer coisa com ele. Então, assim, primeiro, se descredibiliza ela. Como não dá pra fazer isso nesse caso, usando informações sobre ela, porque a gente não tem informações sobre essa pessoa, porque ela não quis se identificar, ela não quis a grana dele, que é outra coisa que a gente tem pra pensar sobre esse caso. Ela não aceitou a grana dele porque ela queria justiça, mas a justiça aceitou a grana dele pra deixar ele solto. E vamos lembrar que a justiça já tinha aceitado dinheiro pra que a pena dele fosse diminuída. Então, assim, realmente é um exemplo, um mau exemplo que a gente dá sobre como os meninos do futebol, eles podem, os meninos, digo, os mais jovens, não o adulto Ney, mas os meninos jovens, como eles vão olhar a projeção de futuro. Ah, então vou ser um jogador tão famoso quanto o Daniel Alves, vou poder fazer o que eu quiser. Que exemplo você tá dando? Mas a gente também tem o exemplo social para todas as pessoas. Exato. Quer dizer, esse é o valor de um corpo feminino na Espanha. Então, se você violá-lo, você paga esse valor. Então, assim, se eu quiser um dia estuprar uma mulher, eu junto 1 milhão de euros e aí eu vou lá e consigo fazer. Então, eu acho que é um negócio que é tão absurdo. E essas pessoas que estão apoiando são as mesmas pessoas, as mesmas, que defendem castração química para estupradores. São as mesmas pessoas que votam no Bolsonaro falando que é porque ele vai botar essas pessoas atrás da cadeia, mas daí essas pessoas, desde que não seja um ídolo meu. Porque se for um ídolo meu, imagina o que eu leio de comentários, está destruindo a carreira dele. O que é a carreira de uma pessoa perto da integridade física de outra? Quer dizer, exato, como a gente vai botar uma coisa do lado da outra? E o silêncio da classe futebolística com relação a esse caso, dá pra ouvir daqui do Brasil. Eu queria falar muito sobre isso, porque assim, semana passada a gente bateu muito nessa tecla. Né? Quem se pronunciou? Leila Pereira, a jogadora da seleção brasileira. E sexta-feira, que teve jogo do Brasil no sábado, né, amistoso com a Inglaterra, a galera começou a se pronunciar. Depois eu fui ver certinho o que o Danilo falou, que é o capitão atual da seleção, e ele teve um discurso muito bom, porque ele estava ali numa coletiva de imprensa, questionaram ele sobre os casos Robinho e Daniel Alves, não deixaram ele falar, a própria comissão técnica. Ele falou, não, eu quero falar sobre isso. Aí a questão da conscientização que ele falou é que, ele falou, a gente tem que conscientizar os meninos desde muito cedo, porque é isso, a cultura do estupro existe, a cultura do machismo também existe. Mas Dorival Júnior, que é o atual técnico da seleção brasileira, é extremamente nojento o discurso dele. Ele fala sobre os dois, mas fala, o Robinho, com quem eu já trabalhei, é uma pessoa exemplar. Maravilhosa, incrível. Não lembro o adjetivo que ele usou, mas era nesse ótimo sentido. Ótimo, né? Ele como pessoa é maravilhoso, conheço, não sei o quê. Se
aconteceu um crime. Primeiro que assim, Dorival, aconteceu um crime, os dois foram condenados. Então não existe sim. Exato. A justiça já fez todos os trâmites. No caso do Robinho, principalmente, vamos lembrar que a condenação dele de estupro não tem mais como recorrer. Ele já foi condenado em última instância. Por isso que o Brasil, fazendo uma coisa histórica também, aprova então a prisão dele aqui, já que não tem como extraditar ele lá pra Itália. Então não existe sim. Sabe? E também o Tite, muito recentemente, que o Tite também levou o Daniel Alves para a última entrevista, já estava quase que condenando o Daniel Alves, todas as informações, ele falou que não sabia sobre a história e não ia falar. Então, assim, eles não querem falar sobre. Sabe, o caso do Robinho é de 2013. Semana passada, teve uma festa no Santos, um churrasco com os parças, ele tava lá, sendo enaltecido. Ele ainda é visto como ídolo, porque é isso, né? Pra o público do futebol, um título vale mais do que uma vida. Mas não dá mais pra gente tolerar. Eu queria muito parabenizar também o Sport Clube Bahia, porque eles fizeram um vídeo, que é chocante você ver o vídeo, porque fala sobre a cultura do estupro e a cultura do machismo. É uma mulher numa banheira, ouvindo várias frases machistas, é uns 2-3 minutos, postaram em todas as redes sociais. É o único clube brasileiro e no mundo que se posicionou contra a cultura do estupro. Então, você vai ver os comentários, tem galera falando, por que vocês não se preocupam com o futebol e que não sei o quê? Mas que bom que tem times como o Bahia, né? Que também se posiciona contra a LGBTfobia. É o único time do Brasil que a torcida organizada tem uma camiseta com as bandeiras, as cores da bandeira trans. Então, é um time que sempre tá engajado na luta contra o racismo, contra a LGBTfobia. Então, a gente precisa mais disso. E a galera tem enaltecido muito o Fred Bruno. Só uma coisa rapidinho. É que as pessoas falam que futebol não é política, não tem como você se posicionar. Mas a partir do momento que o seu corpo e um corpo de minoria tá lá dentro, você é uma existência… Qualquer corpo é uma existência política. E você pode protestar ali dentro, sabe? Uhum. É muita ingenuidade das pessoas, ou muita… Enfim, não quero falar sobre isso. Que… Não, acha que não tem que fazer esse tipo de protesto, sabe? É mal-caratismo mesmo. Porque você tá alcançando um público enorme, sabe? O futebol é absurdo, assim, as pessoas que consomem futebol. Então, você tá alcançando um público pra começar uma discussão e pra ver se essa pauta vai pra frente, sabe? É muito ingenuidade essas pessoas acharem isso. Mas enfim, é isso. Era só isso que eu queria comentar, desculpa. Só pra fechar, que tem muita gente não tecendo o Fred e Bruno, por exemplo… O caso do Robinho e do Daniel Alves não é de hoje, né? Ainda bem que ele se posicionou, mas a gente não tem que enaltecer ele por ter se posicionado. Foi o mínimo ele ter se posicionado. Ele foi ter feito isso muito tempo atrás, mas esperou as condenações. Quando o Cuca… Eu não consigo esquecer da história do Cuca no passado, quando ele foi técnico do Corinthians. Porque assim, o Cuca lá, muito tempo atrás, né? Foi um caso que todo mundo quis ignorar. A imprensa brasileira, quando o Cuca volta do Brasil, ele foi aplaudido e recebido por torcida. Ele e os outros jogadores, quando voltaram… Em 2021, mais ou menos, ele foi contratado pelo Atlético Mineiro para ser técnico. Todo mundo ficou em silêncio. Ano passado, por que se falou sobre a condenação do Cuca? Porque a torcida do Corinthians é uma torcida já treinada para isso, né? É o time que sempre lutou pela democracia. Então, principalmente vindo do futebol feminino, as jogadoras do Corinthians, no minuto tanto que eu não lembro qual foi o minuto exato da época ali do estupro, mas o minuto tanto do jogo que deu, remetia à época, todas as jogadoras do Corinthians feminino se posicionaram nas redes sociais, falando que era inadmissível. Um time que fala que respeita as minas, né? Eu tenho essa fala tatuada aqui no meu corpo, que é o lema do Corinthians. Como que um time que respeita as minas tem um estuprador condenado como técnico? Então, depois desse movimento que todo mundo falou, mas quem foram os caras do futebol que falaram sobre o Cuca? Ninguém. Além do Neto, que o Neto também sempre fala, né? Outro jogador, ex-jogador que a gente tem que enaltecer, mas o único que falou foi o Neto. Fred e ainda Bruno falou, não falou cobrando os grandes jogadores, perguntando onde está Ronaldo Fenômeno, perguntando realmente dessas pessoas. E o que eu acho que a gente tem, sim, todo o direito de cobrar, é porque essas pessoas estão multimilionárias fazendo o futebol. Então, se essas pessoas não se posicionam, eu não me surpreendo com a falta de posicionamento. Porque a falta de posicionamento é o posicionamento dessas pessoas. Para um cara desse chegar e falar sobre a cultura do estupro, ele não tem que se colocar contra o Daniel Alves, ele tem que se colocar contra a cultura do estupro, ele tem que se colocar a favor do corpo da mulher ou a favor do corpo das pessoas e pelo respeito. Então assim, a gente tá, será que pedindo demais que essas pessoas que ganham milhões e milhões e têm todo o acesso do mundo, é pedir demais que elas usem um pouco desse acesso para que a gente consiga evoluir socialmente, ou a gente vai continuar tratando o futebol como se fosse algo que acontece paralelo
a nossa sociedade. Como se futebol e política não fossem a mesma coisa. Como se a política já não tivesse na história do futebol, onde mulheres não jogavam, pretos não jogavam. A gente tem história de jogador preto que tinha que se pintar de branco pra poder jogar. Então, assim, o futebol é político. Então, é bom, né? Eu ter os meus parça, eu ter os meus milhões, eu ser a pessoa que tem milhões e milhões de seguidores nas redes sociais. Ai, que ótimo, sou aclamado por todo mundo. E aí, na hora de botar o meu cu na reta e falar que eu não concordo, aí eu não vou fazer nada? Então, eu acho que, assim, por que, como sociedade, vamos ficar passando a mão na cabeça desses homens feitos que sabem exatamente o que estão fazendo? Por isso que eu acho que não é ingenuidade, acho que é mal-caratismo mesmo. A pessoa sabe onde ela quer chegar e a gente vai ficar passando a mão. Essa é uma das coisas que me afasta do futebol, por exemplo, falando pessoalmente. É uma das coisas que me afasta. Eu não quero andar com essas pessoas no recreio. Sim. Eu não quero ser confundido com essas pessoas. E é uma pena, porque o futebol tem clubes maravilhosos, jogadores maravilhosos, pessoas super interessadas, mas que são sufocadas por essas figuras que são enormes, que falam com muito mais gente e que estão aí, inclusive, pagando dinheiro para soltar o Daniel Alves e ficando quietinho no caso do Robinho, porque ele é uma pessoa tão maravilhosa. Ele participou de um estupro coletivo, mas ele é tão ótimo. Então, assim, acho que até a gente conseguir melhorar isso, a gente vai ter que evoluir muito como sociedade. Ó, pra baixo, hein, pra baixo. Mas é porque é isso, eu não tenho tanta esperança, não. Bom, vamos lá de assunto? Vamos amenizar o clima, né? Vamos amenizar, 4h35 da tarde, falamos do que a gente tinha que falar. E vamos aproveitar a presença da Milena pra gente poder rir. Doutora Milena, sempre presente. Sempre aqui, você viu que eu transei? Gente, transou. Olha, tá toda transada. Toda da transada. Última vez eu tava do meu cabelo natural, né, um blackzinho. Hoje eu transei. Não, hoje não, hoje não. Foi faz tempo que eu transei, gente, mas eu amo! Eu amo um ícone. Ai, não existe expressão melhor da internet do que trocar o transei para transei. Cara, eu amo. Esse meme é maravilhoso. Hoje eu vou transar, tô me preparando, tô tomando um banho. E o Revelar, ela tá com transa. Fala, meu Deus, tá bom. Que às vezes é melhor que muita transa, né? Muita mesmo. É, realmente. Aí já vai jogar o clima pra baixo de novo. É. Não, não! Vamos falar de coisa boa. Coisas pra ser, que eu fiquei 2 semanas em casa sem fazer nada. Eu tô meio pra baixo. Então, vamos pra próxima. Vamos falar da Lobo original, a Shakira, porque ela deu uma entrevista pro Fantástico que ela falou sobre o novo álbum, né? Las Mujeres Ya No Lloran. E a Shakira falou muito sobre o processo de alquimia, que foi a transformação da dor em resiliência, sobre ter se sentido desmoronada lá no chão quando aconteceu a traição e o divórcio com o Piqué, e uma outra fala dela na entrevista falando um pouquinho sobre o álbum especificamente. 16 músicas que narram histórias diferentes, vivências e experiências de vida, emoções e também um processo que eu passei para elaborar muitos sentimentos intensos, disse a Shakira. E aí tudo bem, né? Uma entrevista da Shakira que ela tá acostumada a dar, mas a melhor parte que mais surpreendeu todo mundo é que tudo isso foi dito em um bom português, porque a Shakira, muito mais fluente do que até eu em vários momentos, né? Hablou ali em português, que eu fiquei, o que está acontecendo? Esse português dela está perfeito. Aí a gente não pode exibir o vídeo, né? Senão a Globo vai derrubar a live, mas eu separei alguns tweets da galera reagindo, então, à Shakira falando em português no Fantástico. O português da Shakira é tão bom que parece que ela está sendo dublada, mas é a voz dela mesmo. Parece que é a inteligência artificial. Você bota, olha só, Shakira durante entrevista pro Fantástico, como sempre, falando em português e fazendo questão de demonstrar seu carinho pelo Brasil. Eu acho maravilhoso, porque ela fala português desde que ela ia no Gugu. Ela aprendeu com o Ruge, né? Ela... Não, na verdade. Inclusive, é um dos últimos episódios do Popstar, que foi o programa que lançou o Ruge, tem a participação da Shakira, e falando em português. Shakira, orgulho do Duolingo. Shakira exibe seu português fluente em entrevista ao Fantástico. Além do português, a colombiana fala isso. Espanhol, seu idioma materno, inglês, francês, italiano e catalão. Ah, tá, poliglota! O Fantástico indo até Miami falar com Shakira. E pensar que há 25 anos atrás ela vinha até o Brasil e ainda participava de momentos inesquecíveis, como esse do aniversário da Ana Maria Braga, ao lado de Maguila e da Palmirinha. Olha, gente, só, do povo, o né? Que foi esse? Eu fui no rolê, tinha Maguila, Palmirinha, Ana Maria Braga e Shakira apareceu lá, deu um oi. Oi, gente, oi, tudo bom? Comeu um negocinho, deu um oi pro Louro José. Mas realmente, a Shakira, no começo dos anos 2000, nossa, ela veio pro Brasil, participava de todos os programas. Eu acho que ela devia ter uma casa no Brasil, né? Porque ela tava aqui toda hora. É verdade. É verdade. Socorro, porque ela não era casada, igual não tinha ido lá pra Europa.
Quem é o cantor que tem uma casa no Brasil, que a gente falou esses dias? Ah, o Lenny Kravitz. Lenny Kravitz. Igual o Lenny Kravitz. Que, inclusive, está com a casa disponível num famoso site de aluguel. Isso. Olha, gente, de 19K instância. Diária no Airbnb. É só você procurar. 19K. Baratinho. Baratinho, uma coisa assim. Tá super em conta. E ele não vem junto. Ah, ele nem canta uma música. Então, acho que 19 mil. Você chega, tem o Lenny Kravitz cantando uma música dele, já valeu um pouco. Sim. Ai, valeu. Mas não tem isso, não. Agora, Shakira, esse amor dela pro Brasil, eu quero saber quando é que vai se transformar em turnê aqui. Que assim, ai, amo o Brasil, amo o Brasil. Qual foi a última vez que ela fez uma turnê no Brasil? Qual foi a última vez que… Rock in Rio com Shakira, entendeu? Não podia ter esse ano, 40 anos de Rock in Rio. Nossa, a última vez que ela veio pro Brasil foi em 2011. Olha quanto tempo faz. Eu fui no show. Será que o Piquet não deixava ela pra cá? Será? Com certeza. Com certeza. Ah, que nem suportável, né? Ah, eu acho que talvez ela possa vir. Porque tem muitas divas anunciando shows aqui, entendeu? Então, ai, gente, vou passar aí, fazer um showzinho, cantar um negocinho. Um HSBC, um espaço Unimed, chega. Sabe, um show um negócio. Privado. Só um show privado, se você quiser também, Shakira. Só pra gente ter fotos aqui. Um aqui, Noite Estúdio. Olha, que delícia. Onde está Shakira, Shakira. No balcão do Papel Pop News? Na bancada do Cabelo. Nossa, Cabelo. Shakira, vai ser um prazer receber assim. Nossa, e ela... Que com ela a gente pode falar em português. É, né? Exato. É. E aí ela faz igual a galera quando sai do Big Brother, que fica um dia inteiro gravando tudo de uma vez. Ela vem aqui e grava todos os programas da casa de um dia só. Faz o Noite Estúdio de manhã, que tá tudo fechado. Ninguém precisa saber que foi gravado de manhã. Já faz com todo mundo, vem, faz pra variar. Já sai daqui, vai pro Papel Pop. Faz programa da Vanessa, faz entrevista com a blogueirinha. Ela faz no programa da Vanessa. Cozinha com os meninos do Diva. Faz tudo, tudo num dia comenta só. Comenta BBB. Comenta BBB. E tudo ela faz, ela chega aqui só, olei, olei! Ia ser tudo. Esse cover ali, imagina a Biela e a Shakira e a Vanessa, o Ivano juntas. As lobas juntas! Meu Deus, não, queremos Shakira. Shakira, venha para o Brasil, não preciso nem falar em outro idioma. Não precisa nem gatinha. Falar inglês. Vem pro Brasil, socorro. Garota! Você perdeu o festival que rolou agora, mas dá pra vir pro Rock in Rio. Mas pra você que não viu as coisas que rolaram dentro do Lollapalooza, a gente vai contar pra vocês todos os bafões, ou não vai? Tentei fazer uma passadinha assim pelas melhores fofocas. Um catadão. Fofocas, um catadão das fofocas. A gente começa falando por um suposto casal aí, bem estranho, né? Eu não esperava esse casal. Mas depois de um flerte que nasceu na internet, a gente tem uma atriz e um ex-BBB que migraram o date que tava ali, né? Um rolê tão aleatório quanto Maguila, Shakira e Palmirinha no programa de Ana Maria Braga é esse casal. Sim, começou nesse flirt na internet e os dois foram para um date físico na sexta-feira no Lollapalooza, né? Ai, gente. Quem são eles? A atriz Letícia Spiller e o ex-BBB Nizam. Gente, a Babalu. O que está Nizam. Acontecendo? Gente, como que pode? Como pode? Que país é esse? Nem combina. Não. Combina pra uma pentada. Agora, pra sair expondo… Nesse pra jeito, sair, colocando a capinha de chuva. Exato, combina, é um casal que combina muito no privado. Igual muitos que eu tenho por aí. Mas não vou sair falando. Muitos que você tem. É, sigilo. Sigilo. Sim. Tá aí pra ser usado, viu? Não é só pra se falar sobre. Com o NDA funciona. Exato. Agora sem, realmente. E eles estavam lá por quê? Ninguém falou nada, né, disso, né? Não, eles foram curtir o show no sábado, na sexta-feira, o dia do Blink. Não sei se foram ver Blink ou outro show, mas aí. E foi muito curioso que foi acho que na quarta ou na quinta-feira que rolou. Ele postou uma foto sensualizando, ela foi lá e comentou e poucos dias depois estavam os dois juntos no Lola. Foi na quinta. Que babado. Foi na quinta, né? Que saiu essa foto. Na sexta, já veio aí. Assim, boom. Eu fiquei realmente estarrecida com como o brasileiro pode fazer tantas coisas aí que são duvidosas e que podem destruir carreiras, né? Mas, se ela tá feliz, quem sou eu, né? Pra falar quem alguma sou coisa, eu? Né? Quem? Socorro! Imagina, né, gente? O que eu tenho que comentar sobre isso é eu não tenho o que comentar, gente. Não, o que eu tenho pra comentar? Nada. Quem meus pêsames. Fazemos a Glória Pires nesse momento. É, né? Não sou capaz de opinar. Ah, não, eu fui bem capaz de opinar mesmo. E é isso, claro, um beijo. Inclusive. Letícia Spiller. E é o que eu tenho a dizer.
Quem mais que curtiu tinha o Lola? Tinha mais atriz lá no Lollapalooza, né? Bruna Marquezine estava acompanhada da sua melhor amiga Sasha, do Sacho, e do ator João Guilherme, né? Que vira e mexe, a gente mesmo já falou que eles tiveram alguma fé em algum momento, estavam curtindo o show todos juntos ali. Mas o momento da Bruna, tirando o look dela, que todo mundo falou também, que mais chamou a atenção é o momento que durante o show do Omar Apollo, ele desce do show, no meio do show dele, e dá um abraço na Bruna. Do nada. Simplesmente ela ganha um abraço do próprio cara que tá cantando. E esse momento foi registrado pela Maísa, que também tava com o grupo. Gente, é isso, gente. Os Nepo Babies. Todos juntos. Exatamente, todos. Mas a Bruna não tava de trelelê com o Bad Bunny? Bad Bunny, mas eu acho que ele vai perder. E agora tá atrás de Omar Apollo. Omar Apollo é hétero. Tem que viver igual… Mas precisa ser hétero? É a Bruna. Uma pentada? Não, mas ele é… E pra ficar com a Bruna ainda especificamente, eu acho que aí que reduz mais ainda a chance de precisar. Exato. É que eu achava que o Omar Apollo era gay, entendeu? Nem imaginava que ele era… Mas é isso, eu não tenho essa informação, não sou é capaz de declaração. Tem que dar um Google depois. Vou dar um Google aqui no chat, você que tá no chat. Omar Apollo, sexualidade. Joga no Google e bota aqui, vê se ele já falou sobre isso. Que tem que ser autodeclarado. É, se exato. Não for autodeclarado, não aceito. Mas achei muito interessante que só faltou Larissa Manoela nessa história. Se entra Larissa Manoela e Jade Picon passando atrás, os Nepo Baby. Cadê o Enzo Celulari? Numa hora dessas. Onde está Enzo Celulari? Chorando. Segundo o Google, o Omar é gay. Ah, mas às vezes, né, a Bruna… Então, tá é amigo, deixa eu ver. Eu, se fosse cantor, desceria com certeza pra abraçar a Bruna Marquezine. Amiga! É que vocês não ouviram, é que ele falou… Nhai! Nhai! Ele aí, falou… Olha a cara dela, de quem tá, meu amigo gay. Ai, amigo! Ó, mas o chat tá falando que ele é bi, então assim… Mas se ó, o Júlio falou que ele é Bruna sexual. É isso. Exato, exato. Boa. Mas eu achei chiquérrimo, gente. Só descer, entregou uma blusa. Gente, pra juntar mulher com homem, é um dois, né? Não pode estar um do lado do outro, que a gente já fica na dúvida. Olha como a é gente uma é grande amizade. A gente não acredita na amizade entre um homem e uma mulher. A gente não acredita na amizade entre seres humanos. Porque o que esse povo faz fora das câmeras, gente, pelo amor de Deus. Eu não tenho nada a dizer. Mas eu amei que tudo isso… Esse daí foram um lance de sábado, né? Porque elas foram no sábado. Que foi o dia que teve o show do Omarzinho, que foi milhões, acho que é. Milhões. E o que mais que teve? Caecito. E musicalmente falando, rolaram muitas homenagens também no Lola, né? A gente teve Manu Gavassi cantando Rita Lee, que já era um show que ela tava fazendo, ela trouxe pra dentro do Lola também. O Xamã cantou Leão, da Marília Mendonça. E o MC Livinho, esse aí superou qualquer expectativa, né? Porque ele tava já se preparando pra fazer um tributo ao Michael Jackson com direito a cover do cantor e tudo, né? Essa parte, esse trecho principalmente desse print que eu trouxe, eles estão dançando ali que Michael Jackson, onde quer que esteja, aplaudiu. Está orgulhoso, viu? Né? Está orgulhoso. Foi uma coisa que a gente, inclusive, comentou no Papel Pop News quando ele disse que ia fazer um tributo pro Michael Jackson e tudo mais, cantar, que muita gente... Ah, ficou, como assim, o Livinho? Mas o Livinho é um ótimo cantor, um ótimo musicista. E aí, tava uma expectativa absurda se ele entregar e não entregar. Eu achei que ele entregou, e achei que ele entregou muita dança. Porque ele dança bem, né? Achei que ele entregou muita dança. Então, o Livinho, fico feliz também que o Livinho tá mostrando a versatilidade dele também pras pessoas. Não só que ele é um cantor de funk, mas a versatilidade dele dentro da música, né? E isso é muito legal. E também pra... Cansar o gogó, né? Mostrar que eu tô aqui, eu sei cantar, gente. Eu fiz muita aula. Tem que pagar meus boletos, tenho que cantar bem. É isso. Amo. E ele vai mudar mesmo de estilo agora? Quem sabe isso pode ser uma transição pro pop. É, então, porque eu ouvi essas histórias. Você que é uma grande especialista do mundo pop. Com certeza. Doutora em indústria fonográfica brasileira. É, eu acho que ia ser muito bom, né, isso. Realmente, como esse pontapé, esse start nessa transição. Eu acho que ninguém faz um... Quer dizer, pode fazer um tributo, porque, enfim, ele admirava muito o artista, queria fazer realmente isso, mas o Livinho vim fazer uma homenagem ao Michael Jackson, assim, e você fica, como assim? Voltamos na Palmeirinha, ou Maguila. Mas aí, pode ser uma transição, porque ele já mostrou, enfim, em outros covers, a potência da voz dele, né? Então isso pode ser uma transição aí de gênero musical, talvez. Quando ele apresentou... Qual é aquele programa do Multishow, que a galera apresenta, TVZ?
quando ele apresentou o TVZ, já foi bem importante, assim, pra gente ver que uhum. o Livinho, realmente, como cantor, como performer, entendeu? Assim, ele tem grandes atributos. É como grande homem também. Meu Deus, meu grandes Deus. Atributos. É, mas... Segunda-feira, 4h48. Não, mas eu tô falando... É, não, a gente deixa pro programa da Vanessa com a Shakira, mas eu tô falando que sim, o Livinho é um homem lindo, entendeu? Tipo assim, um homem lindo, aquele sorriso, aquele. Entendeu? Assim, ai. Nossa, me fiquei até. Eu tô solteiro. Alguém, agora, paramédicos. Alguém pode chamar os paramédicos. Doutora por favor. Milena está aqui, qualquer coisa. Afere minha pressão. Vê se tá. Gente, ai, tá tudo bem, né? Cadê o negócio? Usa tá esse braço ótima, aqui, ó. Já. Tá ótima. Não, mas ele canta muito bem. Eu já fui num show dele, numa aparelhagem. No Pará, caramba. Em Belém do Pará, no Crocodilo, inclusive. Uhum. E era um dia. Quando eu fui, fiquei um final de semana no Belém. Em Belém. E teve um show dele, foi incrível. Fiquei chocada como ele cantava as músicas dele ao vivo, foi muito legal. Então, muito sucesso aí, a nova carreira que a gente acabou de parir para o Livinho. Se ele não quiser ter, agora ele vai ter não, que ter. Foi ele que porque pariu. A gente acabou de afirmar que ele vai fazer uma transição de carreira. Por isso que é uma nova ele carreira, afirma. Dentro dessa transição de carreira. Mas é autodeclarado. Então, se ele não autodeclarar que ele fez essa transição, a gente não vai falar nada. Mas um beijo pro Rodrigo Teaser também, vai. Que sim, é. Se é autodeclarado, eu declaro que ele vai fazer transição de carreira. Entendi. E um beijo pro Rodrigo Teaser, que é o cover. É, não sei, chama cover, né? Quem imita artista? Sósia impersonator. Cover. Isso, é isso. Andrea Mello impersonator. Que é o Michael Jackson que estava com ele no palco ontem. Então, o Rodrigo Teaser aí, quem quiser conhecer, busca ele no Instagram, que daí você vai ver, gente, que ele não faz transição de carreira, que ele é o Michael persona, Jackson né? desde. Ele fez transição de vida, né? Ele fez. É, deve ter feito a umas vida dele também. É ser outra pessoa. Eu adoro. É. Eu adoro. Eu adoro. O que mais que a gente tem do Lola? Ó, vamos falar. Saiu uma lista avaliada pelo G1. Não sou eu que tô falando antes que o fandom venha ficar bravo com a gente. Dos 5 piores shows do Lola. Os piores? O primeiro. Gostei, bafão. Third o bafão Seconds vem aí. To Mars. 30 Seconds to Mars. É que 30 Seconds to Mars... tem a questão do Jared Leto, né? E quando eu era mais nova, adolescente, eu ouvia muito 30 Seconds to Mars, gente. Então, assim, pra mim é uma memória muito afetiva. E é muito triste eles estarem aí, entendeu? Mas ao mesmo tempo eu entendo, porque, enfim... Foi ruim. 30 Seconds to Mars, entendeu? Muito tempo atrás. Eu vi muita gente falando que o pior papel do Jared Leto era ele de vocalista. Pior que assim. Ele fazendo pior Coringa? Pior. Meu Deus! Não, gente, não. Para a gravação. Segundo. Pior que o Coringa não tem. E o Pra Variar Fica Aqui foi aquela... Não fui eu que disse, é o Twitter. O quê? O Twitter que falou isso. Eu só tô dando voz o Twitter, eles. Né? Não, mas pelo o menos... O segundo tem causado revolta também entre a galera do punk, pop punk, que é o Offspring. G1 não gostou muito do show deles, não. Uma pena mesmo. Uma pena, realmente. Tadinho do Offspring. O próximo é o do Diplo. Eita! Pesou. Concordo. É, que eu achei ele fofo, que eu encontrei com ele na sexta. Achei você ele encontrou fofo. Com o Diplo? Aham. Uhum. Onde? Numa festinha que tava tendo. Na verdade, encontrei com ele na quinta. Aqui que me encontrei chamaram. Com ele na quinta, que foi quando ele chegou aqui. Aí eu tava numa festa. E aí, do nada, apareceu o menino lá. Que, inclusive, foi no mesmo lugar que foi o after da Cisa ontem. Que você foi? Não fui. Esse eu fui convidada e... Realmente, me perdoem. Mas eu tava cansada. Você não foi no after da Cisa? Eu não, não fui Falou nem no show. Não ele ia pra after. Domingo à noite. Vocês sabem que Amiga, horas que a gente tem que chegar aqui pra esse programa noite rodar? Não é after, é pré. É, exato, é gente. É before, não tem como. Não é before, tem como. Segunda-feira é dia. É desumano, é desumano. E ela foi, tava belíssima, mas assim. Vou falar não pra Cisa. Eu falei não pra Cisa, eu falei não pra quem organizou a festa. Se tivesse, eu tiraria, ia trocar aqui um nome ao vivo. Ah, louca! E quais são os outros dois? O quarto foi quem encerrou o Lola, Greta Van Fleet, ontem. Van Fleet. Sim, a galera babado. Não gostou mesmo do show dele, não. Foi ruim mesmo, porque eu tava assistindo o show da Cisa. E aí, quando começou, eu falei, a Cisa é a headliner do dia, né? Tava assistindo de casa, então, né? Não fez sentido show. Ter alguém falei, depois ela dela. Acabou o festival. Aí foi pro palco principal. Greta. Ah, ainda tava no principal. É, porque quem encerra a Greta Van Fleet encerra. Ou quem encerra está no palco principal. Então a Cisa, ela foi headliner do palco. Do segundo maior palco. Só que eu achei que ela estava encerrando o festival. Na hora que foi pra Greta, eu falei, menina, e se eu mudar de canal? Mudei. E aí, veja só.
Que é ótimo, que na TV é bom que a gente tá assistindo, você faz um... Vamos e mudar. Troca. Quando você tá no festival... Até sair pro outro palco, mó rolê. Não, e às vezes você esperou pra começar, que você achou que ia ser bom. Aí você ficou lá, fala, ah, não vou no banheiro, porque tô aqui. Aí quando vê, você fala assim, nossa, até eu sair daqui. Aí você faz, ah, vou ter que assistir esse show ruim. Não dá nem pra sentar no chão, né? E quando você quer o próximo? Quando você quer. É que é isso, né? Não sei. Você que tá assistindo a gente, você tá acostumado aí em festivais? Porque, assim, festival é um rolê que você tem que estar muito preparado. Tanto é que esse ano no Lola eu falei assim, o quê com essa mãozinha? Não, falei, não. De jeito nenhum que eu vou. Porque é um perrengue. E a gente não tá falando aqui ainda da chuva. Que chuva rolou na sexta e no sábado. Foi o Lama Palusa, né? Foi, gente, edição. Sempre é Lama Palusa. Eu vou falar, alô, Lola, John Lola Palusa. Não sei quem é, o dono do Lola Palusa. Não faça Lola Palusa em março. São as águas de março fechando o verão. Não tem como. Qualquer pessoa que faz um festival em março tem que saber que as chances. E o Lola Palusa é tão pé frio, é tão pé na lama, que na semana passada tava um sol pra cada um. Que eu tava com essa merda, tava com gesso. E eu pensando, olha esse sol. Eu queria estar na rua no final de semana seguinte. Já fecha tudo, chuva, cai 10 frio. Graus, ai, chuva, tornado. Mas é engraçado que na quinta-feira tava sol. Na quinta estava um sol. Então é o Lola. Na real, choveu mesmo. E aí, quando veio o Lola, na sexta-feira, chuva. Choveu mais na sexta, né? Sábado já foi uma garoa. Mas assim, que choveu na sexta foi o suficiente pra sujar o sapato. Gente, o ano passado, no ano retrasado, que choveu, que caiu a estrutura em cima, entendeu? Do menino. Aí no ano passado, eu tava lá quando eles falavam, saiam de perto das estruturas metálicas. Gente, nesse ano aí, por conta dessa palhaçada do vento, eu perdi o show da minha Fresno. Olha e o Rashid lá. Já teve, tipo, três shows Rashid, dele, teve, né? Acho que ano passado que ele tocou, e aí ele chega até no palco falando que não vai ter nada que vai impedir nosso show hoje. Coitado. Eu, pelo amor de Deus, nada impeça o show deste homem! Depois da terceira vez. Caramba, velho! O Lollapalooza, ele é pé frio. É muito complicado o Lollapalooza. Mas é isso, né, gente? Pegar um negocinho ali de uma manta, colocar no chão e sentar. E rezar. Nossa. Exato, mas eu amo, assim. Procurem, por favor, no TikTok todos os vídeos que fizeram um compilado das pessoas caindo no Lollapalooza. Nossa, tem uma menina que fez esse mesmo top, só com um top de melhores quedas. E é lindo, Luana, o nome dela. Um beijo, uma eu grande posso artista. Até falar, eu posso contar essa história, né? Fala, como você quebrou o braço? Então, eu tava no Lollapalooza, que daí todo mundo vai acreditar e também. E aí, eu só precisava me alimentar. Isso. E aí, escorreguei. Mas eu tava na fila do Mac. O meu momento favorito é um que até o Brazilian Version já fez a versão deles, que é a menina tentando subir o barranco lá, e aí a galera aplaudindo depois. Exato, umas que ela coisas. Conseguiu, e tá tocando só pra encerrar a lista, o quinto pior show foi um brasileiro, Kevin e o Chris. Por quê? Por quê, gente? Eu não achei bom o show é do Kevin, isso mesmo. Não tem explicação, que... E o pior é que gente, G1, melhore. Eu colocaria você. Mentira. Eita. Brincadeira. Brincadeira. O que é isso? Mas eu gostei do showzinho do Kevin, viu? Porque foi um dos poucos shows que eu acompanhei. Que eu vi o horário do show, assisti e gostei. Não entendi muito essa lista. Concordo com uma parte, não concordo com outra. E você aí de casa, concordam com a lista do G1? Vamos ter que descobrir. Que eu ia falar que a gente ia fazer uma enquete, mas eu não sei se a gente consegue fazer a enquete. Então, vamos fazer essa enquete agora pra vocês. Concordam com essa lista do G1 de 5 piores shows? O que vocês acharam? A galera podia que foi listar, ruim? Né? Eles mesmos. Coloquem os 5 piores ou os 5 melhores shows. Exato. Exato. Deixa eu ler um superchat. João Gabriel mandou. Vitinho voltou. Axé. Amém, Jesus. Que saudade que senti da sua participação. A Bielo e o Caê precisam do seu louro José para ficar perfeitos. Precisa do alívio cômico, né? Que amorzinho. Tem que ter. Bota gay pra fazer piada. Gente, não, você eu tô é do brincando. Povo. Gente, não, eu fiquei 2 semanas em casa, quase em depressão. Então, assim, me desculpa se eu volto com uma energia mais baixa. Mas olha, pra gente poder liberar também a nossa médica, a nossa doutora Milena. Primeiro, obrigado, João Gabriel, pela sua mensagem maravilhosa. Muito pelo obrigado, seu estou de volta. Pelo seu dinheiro, R$5 que não vem pro nosso bolso, mas obrigado. E agora, pra gente poder encerrar a participação da doutora Milena. Doutora Milena,
A senhora também é doutora em literatura pela USP, UNESP e Universidade Federal Fluminense. Me diga, você trouxe diquinhas de literatura para nós? Eu trouxe, gente. É mesmo? Porque o mês está acabando, né? Gente. É sempre bom ter uma dica de literatura, dicas de livros. Sim. O que está lançando, o que não vai lançar. Na verdade, o que não vai lançar, gente, eu não trouxe, né? Porque não vai. Então, exato. É. Não, o que não vem vai aí. Lançar, Bielo Pereira em Socorro. Ai, dó. Essa tour. Nem eu lembrava mais dessa tour. Socorro! Isso não vai lançar. E outra coisa, é ótimo que você vai dar várias dicas de leitura que Bielo nem leu, nem lerá. Mas maravilhoso. O que você trouxe pra nós? Ai, gente, enfim, é fim do mês, né? As editoras começam a... Enfim, publicar várias pré-vendas de vários livros. Mas vou dar cinco dicas, né, Kaique? Que eu falei pra você. Cinco diquinhas de livros aí. O primeiro é O Mar Aberto, que vai ser lançado pela editora... Posso falar o nome da editora? Pode. Tá bom. Vai ser lançado pela editora Morro Branco, que é uma aposta da editora, na verdade. Porque a Morro Branco lança muita ficção científica e fantasia. E esse é um romance afrocentrado. E aí, a gente vai acompanhar a história desses dois personagens. Que ele é ganense, se eu não me engano. E ele tá imigrando para os Estados Unidos. E ele é artista, né, gente? Fotógrafo, aquela coisinha. E ela é dançarina. E eles vão se encontrar. Caliente. E vão ter vários altos e baixos. E... acho que baixos, vários baixos também. Mas acompanhar a história desse homem que é um imigrante nos Estados Unidos, ele é ganense, vê toda a cultura dele também, como essas duas realidades vão se conflitar nessa história. Então estou empolgadíssima. E também é a primeira aposta da Morro Branco em romance contemporâneo, né? Eles querem alcançar o público de um romancinho, um negocinho. Que bom que é afrocentrado, né, gente? Um romance negro. Não, e eu amei. E eu gosto quando tem algum tipo de recurso visual. Tem gente que não gosta, né? Que fala que você tem que inventar tudo da sua cabeça. Você fica ali na criatividade. Precisa ter alguma coisa pra ativar ali. É um romance? Ou é uma coisa meio 50 tons? É um romance. Não, é 50 tons de cinza. Ah, tá. No caso aí. De preto. Pera ia aí. Ser uma loucura. Porque a capa, com essa descrição. Já montei cada cena não, na pode minha ser cabeça. Que tenham, sim, cenas mais calientes, entendeu? Inclusive, o autor, ele ganhou alguns prêmios, é o primeiro romance dele, ele ganhou alguns prêmios com esse livro. Mas, ao mesmo tempo que vai ter essa relação entre os dois, vão ter óbvios conflitos externos, né? Mas nada impede de ter uma ceninha caliente. Que coisa ai. Gosta. Inclusive, para os fãs aí já do audiovisual, que é Intergalactic, que é um filme, uma animação que tem na Netflix, que eu falei Netflix, mas tem na Netflix. Onde vocês podem assistir, que é também entre duas pessoas pretas, é um romance afrocentrado, e Really Love também, que é um romance legal, mas triste. Então, tem essa comparação. E o livro tem várias referências a Kendrick Lamar, Moonlight, ele faz várias referências da cultura pop, coloca ali no livro, porque faz parte da realidade desses adorei personagens. Tem pros gays, tem pros gays. Ah, tem pros gays! Pros gays! Olha eu! Adorei o romance triste, mas o que é? Você falou que ele é triste, mas... Não, bonito, mas triste. Ele é bonito, mas triste. Como a vida, né, Helena? Essa foi a doutora Milena Nevoada. Muito obrigado. Como mas, a vida. É, o Mar Aberto tá com uma capa, assim, bem já coisa que vai ser adaptado pro cinema, talvez, pode né? ser que seja. E seria incrível se fosse adaptado pro cinema. Eu achei essa capa linda. O jogo de cores é muito bonito. Eu já espero uma melancolia, assim, gente. Porque eu só me trouxe indicação... triste também, porque eu sou uma pessoa meio triste. Ah, assim. Mas vai ser tudo quando adaptar pro cinema, porque eu adoro ler legenda. Sim. Legenda é uma coisa que eu sou boa de ler. Bela, assista Really Love, você vai gostar muito, é muito legal. Pode deixar. Quer mais, Milena? Ah, e o próximo é Júlia, que aí, pra quem gosta de 1984, os grandes fãs, Big Brother está aí. Bela, já fiz uma cara. Big Brother está aí, né, que sempre esse livro sempre volta... a pauta quando o Big Brother lança. Mas esse vai contar a história da esposa do protagonista de 1984 e é um olhar mais feminino pra essa história. E é só isso que eu posso contar pra vocês, gente, porque é isso mesmo que vai acontecer. E aí, como as mulheres inseridas nesse universo de 1984 começam a ser perseguidas também simplesmente por falar, por... nesse sistema opressor, né? Então, estou empolgada para essa leitura, porque 1984 é um grande clássico de George Orwell, um livro que ele é muito antigo, mas ele é muito atual, justamente por falar muito sobre política, enfim, classes sociais, e estou empolgadinha.
Bielo, você fez uma carinha. É que eu acompanho sempre a releitura atual, né? Tá na 24ª edição, a nacional. Uhum. Tá rolando ainda a releitura do livro. Mas no período que eu aguardo a 25ª edição de releitura, pode ser que eu tenha tempo pra ler esse. Fiquei bem interessada, gostei muito. Não, esse eu tô muito interessada. Eu tenho três versões diferentes do 1984. Cada capa é diferente, eu compro, porque eu gosto tinha muito duas. Livro. Eu tinha duas. Uma com a capa mais metalizada, coisa mais linda, holográfica, assim. E outra que era ilustrada. Aí eu dei, né? Eu falei, não vou ficar com tantas capas de 1984. Não precisa, né? Eu não preciso. Então fiquei com a que eu mais gostava. É isso. Mas essa aqui é uma releitura, aí é legal, né? Porque daí, imagina, será que vai ser a Big Sister nesse, ao invés de ser Big Brother? Big Brother. Olha lá. Feminista. A gente vai ter que ler pra saber. O próximo é Não Somos Como Eles, que vai ser publicado pela Editora Nacional. Esse vai... Eita, é um pouco complicado, porque vai ser uma história de duas amigas, uma branca e uma preta. E a protagonista branca, ela vai ter um filho e o marido dela é chefe de polícia. E essa protagonista negra, ela é jornalista. E aí tudo vai começar a virar um caos na vida dessas duas amigas. Eita. Quando esse marido da chefe de polícia mata uma pessoa preta. E quem vai cobrir, obviamente, é a jornalista negra. Pai de misericórdia. E aí vai conflitar bastante na amizade delas. O que é que vai acontecer? Estou empolgada! Esse livro é um lançamento também, vai lançar agora esse em abril. Tem cara de adaptação também pro cinema? Uhum. Tem. Ai, assim espero. Sabe quem vai fazer? A Bielo tá assim, ó. Nossa, esse eu fiquei passada, chocada com o mote. E sabe quem serão os atores? Quem? Eu e você. A minha jornalistinha. E eu, casado com o chefe de polícia, é isso. Gente, amiga... Eu tô passada, mas será que a nossa amizade vai resistir? Então, aí você vai ter que assistir no Prime Video, a partir de setembro. Tô brincando. Eu amo. Mas muito bom esse muito mote, bom. Né? Não, eu tô muito empolgada pra ler esse livro. Porque, enfim, eu acho que são narrativas necessárias, sabe? São, é um conflito muito grande, porque são uma amiga branca, outra negra. Que o marido dessa amiga branca interfere na amizade delas. Como é que vai ser o antirracismo da mamãe, né? E interfere trazendo... um dado que é muito real, né? Se a gente pensa na letalidade racial, não sei se tem esse nome mesmo, mas na letalidade da polícia matando gente preta. Uhum. Se a gente pegar esse recorte, e é americano o livro. Sim. Então esse recorte no Brasil é forte, nos Estados Unidos também é forte. George Floyd tá aí como um caso que a gente trouxe pra cá, inclusive. Então eu fico imaginando, eu sempre imagino adaptação, sempre. Eu imagino, tipo, sucesso, justo. Tudo mais. Sim. E eu fico achando que também é uma história legal. Inclusive, o romance que você tava contando antes também acho legal. Porque a gente começa a ver camadas, né? Uhum. Então acho que isso é interessante dessas obras que são feitas hoje. A gente não tem mais as pessoas sendo retratadas num recorte de tristeza. Uhum. Ou num recorte só histórico. Não, a gente tem esse que é um recorte muito atual. Uhum. E é uma coisa que assim, sim, isso pode acontecer na vida real. E se acontece com Exato. Você? E se acontece? Muito interessante. E já que você falou de recortes, Vitor trouxe outro recorte também com pessoas pretas, que é uma distopia, que é O Segredo das Larvas, que é de autor nacional, meu amigo lindo, maravilhoso, Stefano Volpi, que vai lançar essa distopia. Ele sempre se questionou o porquê que não existia distopias com pessoas pretas. Porque a gente já viu... Se a gente for parar pra pensar, a gente vive também uma grande distopia, essa questão das raças, né? Então, essa capa linda, maravilhosa de O Segredo das Larvas vai contar exatamente isso. Uma distopia questionando raça. E vai ser lançado, acho que agora em abril também. O Volpe é uma pessoa maravilhosa, ele escreve muito bem. E como, parafraseando ele não escreve coisas leves e tênis. Ele escreve coisas para... Aqui, ó... fritar a nossa cabeça. Então, estou muito empolgada. Essa capa, esse cabelo. E se eu fizer um cosplay? Nossa, amiga! Eu olhei, foi a primeira coisa que eu pensei. Não só você e eu também. Porque cabelo cinza e cabelo branco, são os que eu mais amo. Ai, então vamos Já fazer. Pensou, a gente? Vamos fazer? Vamos fazer. Vamos fazer? A nossa, gente, ia ser tudo! Então aqui que a gente vai fazer esse cosplay. E eu tô muito empolgada. O Volpe, ele escreveu Homens Pretos Não Choram também. Nunca Vi a Chuva, Homens Pretos Não Choram. Fala muito sobre a masculinidade negra. É muito legal. E Nunca Vi a Chuva é a história de dois irmãos ali. Então ele escreve
de um jeito muito sensível, que machuca, mas também cura. Eu acho que eu posso definir desse jeito. Nossa, tudo que a gente tá precisando, né? A gente que tá triste nesse momento, machuca, mas cura. Exato. Eu gosto. E a última indicação, na verdade, é uma leitura que eu estou fazendo, que é Garota de Sorte, que é uma fantasia. Gente, esse livro, assim, ele é um grande surto. Porque, não, esse livro é um surto, porque ele vai falar sobre um regime pós-imperial, basicamente, onde as meninas que são levadas pra essa casa de boas-vindas. E aí, quando elas são levadas… Casa de boas-vindas. Casa de boas-vindas, você já sabe o que é, né? Ah, Casa da Luz Vermelha. Então, Casa de Boas-Vindas. E aí, são pessoas muito… São famílias muito pobres que não podem sustentar essas meninas. Então, levam, vendem pra essa casa. E aí, quando elas completam 16 anos, elas se tornam as garotas do crepúsculo, as meninas de sorte. E aí, tem uma menina que acabou de completar 16 anos e ela vai ter a primeira noite de crepúsculo dela, a primeira noite de sorte dela. Só que ela não estava preparada e a pessoa em si foi muito violenta, quando ela acabou cometendo um assassinato. Ela matou o homem. E aí, a irmã dela fica completamente desesperada, porque a irmã dela é uma garota de sorte. E elas fogem e vão ser procuradas por essa família que era muito, é muito rica. E as meninas que as garotas de sorte que cometem assassinato, elas são fadadas à morte. É isso, assassinato. E aí, a gente vai acompanhar a trajetória dessas personagens. São mais de duas personagens fugindo pra ter uma dignidade, pra ter uma vida melhor. Então, é um livro, assim, que eu tô amando. Será que vou amar muito no final? Não sabemos. Eu tô amando até agora. E como é um livro pouco falado, eu queria usar esse espaço aqui pra promover também pras pessoas irem comprar e ler. Porque é ótimo, muito legal. Se você terminar e não gostar, volta aqui pra fazer a errata. Tá bom. Aí você chega e fala, ó, falei Garotos da Sorte, e o final… E não gostei, né? É tipo Game of Thrones, começa bom e termina lá no… Mas esse livro, ele fala que as pessoas que gostaram de Westworld e O Conto da Aia vão gostar. Quando você falou essa história, eu pensei muito em Conto da Aia. Uhum. É isso. Lembra também um pouco do Memória de uma Geisha, né? Ser vendida, o Yumi Zuagi, o momento de vender esse Mizuagi. Porque elas têm essa preparação antes. Achei, eu fiquei interessadíssima. E daria uma ótima, uma ótima adaptação. Exato, é o que eu tô aguardando. Gente, adaptação, assim, a autora, ela descreve as coisas tão bem que eu fico aqui na minha cabeça, meu Deus, imagina se isso fosse um filme. Seria perfeito, impecável. Perfeito, como diria a Sofia Mota, que comentou aqui pra gente. Rom, pom, pom, pom. Queridinha. Sim. E eu acho ótimo, né? Eu acho que a Dia TV, ela tinha que ter um setor de dramaturgia. A gente tinha que ter esse setor aqui. Eu também acho. Pra gente poder fazer adaptações de livros. Já pensou que legal? Ai, seria incrível, gente. Me chama pra ser produtor. Imagina, você tinha que estar como atriz. Atriz maravilhosa, transada. Não? Você acha? Eu acho, você ia ser uma grande protagonista. Doutora, por que não ser atriz também? Eu posso doutora ser em artes cênicas, pela Unicamp. Milena! E adjacentes. Que coisa linda! Então essas foram as dicas da Milena. Espero que você tenha anotado tudo. Se você não anotou, volte. Adorei. Dá mais visualização. Volte isso, porque daí você volta, pega os nomes de todos os livros, procura, ou vai lá no arroba da Milena e fala assim: ai, onde você comprou tal livro? Que tem gente que é isso, né? Ao invés de jogar no Google, vem pra perguntar pra gente. É a mesma mão que digita lá, digita aqui. Eu precisaria ganhar alguma coisa por isso, né? Tipo, você compra lá, a loja podia me. Te dá um exemplar de graça. Exato. Uma porcentagem. Um crédito, pra você. Um cashback. Sabe? Pagar uma publi. Exatamente essa parte. Importante, olha, antes da gente continuar aqui, porque agora a gente vai voltar pro giro de notícias, queria ler que a gente recebeu dois superchats. Então, Carol Flores mandou: cheguei atrasada, mas estou feliz que o terrorzinho do INSS voltou. Yes! Eu tô fazendo um hang loose, é que não dá pra ver. Yes! Seja bem-vindo de volta, Vitor. Obrigado, mandando boas energias dos meus gatos pra você. Ai, saudade, gatos. Meu Dream Team completo de novo. E Priscila Martins comentou: Vitor, minha ruge preferida, está de volta. Quem será que eu sou? É a Luciana. Eu sou a Bolsonaro. E tem comentários pra Milena também. Pra mim, sim. Pra gente se despedir de você, pra você sair com comentários. Isso. O Luan: Milena faz parte do bonde das gostosas tristes. A Nath falou: adorei as dicas da Milena. Vitor Medina: eu amo as dicas literárias da Milena, a maior que temos. E a Nath falou também: Milena é maravilhosa, inteligentíssima, amei as dicas. Ai, e antes da gente te dar tchau, o que vai ter no Papel Pop News hoje?
Papel Pop News hoje, a gente vai falar muito sobre o Lollapalooza também. O que assim, né? A gente é um complemento uma coisa da outra. Exato. Aqui pra variar o Papel Pop News. E vamos falar de Madonna. Vamos falar de Madonna. Meu Deus. Porque ela confirmou, né, gente? Mas pra vocês saberem mais, você tem que assistir Papel Pop News. Uhul! Bitch, a Madonna. Amiga, que delícia te receber aqui. Ai, eu amo, gente. Obrigada. Me chamem sempre. Estou sempre disponível pra variar. Eba, olha! Que bom. A produção te liga. Que a gente vai ter um monte de coisa pra conversar. Então tá bom. Seja bem-vinda sempre que vier. Obrigada. Não sei se essa frase fez sentido. Fez. Seja bem-vinda sempre que vier. Quando não vier, vai continuar sendo bem-vinda até vir. Tá bom. É isso. Então tá. E você fica muito feliz quando eu falo, eu vou estar pra Maria hoje. Você fica feliz. Eu fico muito feliz. Quando você chega, eu falo, você vai estar! É verdade. Não é falsidade. Eu sei, você me pergunta, você tá bem? Eu falo, eu tô bem agora que você chegou. Espero que você melhore, espero que não aconteça nenhum acidente. Eu espero que você não faça mais o que você fez aqui, tá? Por favor. Como médica, não me recomenda. Vou soltar uma nota de repúdio nas minhas redes sociais. Não gostei do que o Victor fez, entendeu? Porque o quê? Porque ele fica sem dinheiro. Obrigado por me entender. Obrigado, Milena. Um beijo, obrigado. Gente. E quem quiser continuar vendo a Milena, 16 horas da tarde, temos mais 18. Ela. 18. Nas 18 horas. É verdade, porque é 18 horas da tarde. Sempre foi da tarde. Não vamos começar essa briga de novo. O Paulo inventa que é de noite. Quem diz isso é quem? Deus! Exato. 6 horas da tarde. Que deixa o sol no céu. Não, 6 horas é a tarde. Então, 6 horas da noite, da tarde, você que decide. Às 18 horas, Papel Pop News, coladinho aqui com o Gugu. Assim que acabar, a gente já começa o Papel Pop News. Beijo, linda! Tchau, gente! E ó, lembrando que a gente acaba pra variar, aí tem Papel Pop News. Aí depois, às 8 horas da noite, tem Deboche Astral ao vivo, que eu voltei da licença, então hoje tem. E hoje vamos falar os signos com o coração partido, entendeu? Aqui, eu amo. Olha que eu com a bunda na minha cara. Eu amo. Ela saindo discretamente. Ela discretamente. Sai discretamente. Abre a câmera para todos. É, isso, discreta. Isso, discretíssima. Ah, mostrou beijo, o look. Brasil. Passa na frente de todas. Passa na frente. Isso aí, ó. Isso, isso. Aê! Tchau, Milena. Tchau, Lívia. Socorro. Eu amo que o bloco de Sagitário à noite vai ser bem pequeno, porque a gente nunca tem um coração partido, a gente só faz partir o coração. Eita. Do outro. Isso, então assim, hoje no Deboche Astral ao vivo, quando a gente não for falar dos que mais sofrem de coração partido, a gente vai falar dos que mais partem o nosso coração, que é o caso de Sagitário. Então você não pode perder, 8 horas da noite, eu, Rafa Brunelli e Paula Mariá estaremos falando sobre os signos com o coração partido, que também combina com a minha vibe neste momento. Ah, só porque divorciou. Só. Entendi, tá bom, tem que então. Ver. Então tá bom. Será que meu divórcio estará no Giro de Notícias? Vamos descobrir agora com a nossa volta no Giro de Notícias, não é mesmo? E eu acho que a gente volta no Giro de Notícias com o resultado da enquete da última notícia. A gente tem que encerrar a enquete do G1, se a galera concorda ou não. Pelo que eu vi por cima, acho que a galera não concorda não, mas vamos ver como que fechou. Eita! Concordam, 53% Olha, concorda com o G1. Concorda com o G1. Então, é isso. Arrasaram. Democracia, né? Democracia é isso. A gente vai dizer o quê, né? Vamos ir contra? Com certeza. O que acontece aí nessa próxima notícia? Porque a gente volta pesados, né? A gente tem desdobramentos do caso da Samara Felipe e do Leandrinho Barbosa. Porque semana passada, a atriz fez alguns vídeos contando que o ex-marido havia dado um golpe financeiro nela após o divórcio e que ela era vítima de violência patrimonial. O ex-jogador, por sua vez, veio a público para falar que tudo era mentira. Aí a Samara rebateu, falando que, né, rebatendo tudo que o ex falou, e disse que um dos momentos lá daquela nota que ele... Por mais maluco que pareça, ele reconhece que ele meio que usou um laranja, né? Que o irmão dele é dono do imóvel. Ele fala que o processo tá em sigilo. Aí a Samara fala, não tá não, é público. Já que o processo é público, a imprensa foi ler então esse processo para trazer pra gente um pouquinho mais de elementos. A revista Quem teve acesso ao processo e contou pra gente o que tá acontecendo nesse imbróglio judicial. Segundo a revista, no início da ação, lá em 2014, o Leandrinho devia 3,4 milhões de reais para Samara,
em um acordo que foi formalizado e homologado pela justiça em 2015. Que é aquela história que ela falou, né? Vendi meu apartamento, dei entrada na nossa casa. Quando a gente terminou, teve o divórcio, a casa foi vendida e ela nunca viu esse dinheiro. Então, segundo a justiça, são esses 3 milhões e um pouquinho que deveria ser passado para ela. Não foi pago na época, não foi pago até hoje. Então, com toda a correção monetária e juros, o valor hoje está em 11 milhões, quase 12 milhões de reais. Tá uma grana, assim, que vai doer no bolso. E tem uma parte também que a revista aqui conta, que lá na época, o Leandrinho não pagou esses 3,5 milhões arredondando, porque ele é ex-jogador da NBA, né? Então ele não tava mais jogando, tava num processo, assim, um embrólio ali, que não... Segundo ele, né, não tinha dinheiro, mas a gente segundo sabe que ele NBA... tava pobre. É, a gente sabe que a NBA dá milhões, mas ele falou que não tava com essa grana, mas hoje ele faz parte da comissão técnica de um time na NBA. Então esses dólares continuam caindo nessa conta, né? Vai pagar quando, querido? É, e tá ganhando é pouco, em dólar. Né? 11 milhões, 11,7 milhões. Não, não é pouco que ele ganha. É, não. Exato. Então, assim, não podia. Se você parcela algumas vezes, é de novo, né? Volta naquilo. Ele quer. Exato. Até porque ele faz parte da comissão técnica, que ganha muito bem. Tem uma estabilidade muito grande, mesmo se acontecesse alguma coisa. Ai, tadinho, vai ter que limpar os cofres. Sim. Vai, que ela tá sem nada. E ganha em dólar, e é uma das ligas de esporte mais lucrativas do mundo, a NBA. É extremamente lucrativa. Então assim, ele tem dinheiro. É, só perde pra NFL. O basquete só perde pra NFL, o futebol que a gente conhece, o soccer, que a gente tava falando aqui antes, é o terceiro lugar. É a terceira, o terceiro esporte então, mais lucrativo. Assim, se a fortuna de Daniel, eu falo Moura, Daniel Alves é 60 milhões, imagina de um jogador da NBA, quanto que não é, né? Exato, de um ex-jogador que ainda está agora trabalhando na equipe técnica. Então assim, paizinho, tem que pagar sim. E ela tá muito mais do que certa de reclamar, porque é isso. Porque a galera pode falar, ai, mas demorou tanto pra reclamar só pro dinheiro aumentar. Não, gente, ela tentou ver se os caminhos legais estavam do lado dela e se isso ia acontecer. E o ajuste à correção monetária é exatamente porque em todo esse período, ela ficou sem ver esse dinheiro. Uhum. Então, por isso que precisa dessa correção toda. Então, assim, bom saber mesmo que esse caso tá público, que a gente tem mais detalhes sobre o que aconteceu, porque em nenhum momento do que você trouxe, do que a gente vê nessas reportagens que leram o caso, mostra que entrou no caso ele falando que iria dar 2 imóveis que equivaliam ao valor que ele devia a ela, que foi o que ele falou no vídeo. Na declaração dele, né, no vídeo dele. Que ele falou que deu esses imóveis e que por isso que isso aconteceu. Então, assim... É, meu velho, vai ter que pagar sim, se não quiser ser preso. Nessa nota de repúdio, ele nega tudo o que tá acontecendo e o processo já mostra que realmente ela entrou com o processo há 10 anos atrás. Tudo que a Samara falou no processo tá comprovado. Exato, exato, não faz nem sentido. E é isso que eu sempre fico pensando, essas pessoas têm um mínimo, mesmo se ele não tiver uma assessoria específica para isso, mas você tem que ter um mínimo de noção mesmo. Porque se você mentir num processo que tá público, para quê? Me diz, qual é a necessidade de você chegar e mentir? Parece o povo que sai da casa do Big Brother, tem 300 mil câmeras e fala, vou mentir. Eu não disse isso, não. Acho, parece a Vanessa dando entrevista. Vou falar que eu não fiz, ninguém vai saber que é verdade. 84 câmeras. E aí lá vem a câmera e fala, ô, linda, acorda. É a mesma coisa, tô com um processo público, vou falar que o processo é fechado. Qual que seria a dificuldade de alguém ir lá e olhar, procurar se o processo é fechado e descobrir que é público? Tipo, não faz sentido a pessoa ser tão fora da casinha assim. Vou chegar aqui e vou mentir publicamente, já era, sabendo que o caso já está repercutindo tanto. Mas ainda bem que ela está cada vez mais correta, cada vez mais com provas de estar certa. E isso, de certa forma, é uma coisa ruim dela precisar ter tantas provas para poder se dizer certa, porque as pessoas já estavam também, assim como aconteceu no caso do Daniel Alves, os fãs dele já estavam também comentando, estamos com você, ela só quer dinheiro, quer não sei o quê. E agora, cada vez mais, você consegue... As pessoas não têm mais o que falar sobre isso, mas esperamos que se resolva logo e que caia o aqué na mão da mamãe, que ela tá precisada. Ó, o Kleber comentou, o povo leva golpe, inclusive, de gente rica. Eu vou te falar, o povo leva golpe...
principalmente de gente rica. Não vai pensando que gente rica, ah, porque tem dinheiro. Gente, a gente acabou de falar do Daniel Alves aqui. A pessoa ter dinheiro não quer dizer absolutamente nada sobre o caráter dela. Exato. É, inclusive, as piores pessoas que eu conheci eram pessoas que tinham muito dinheiro. Então assim, eu acho que quando a gente pensa num caso como esse, ah, envolve tanta coisa, entendeu? Tanta coisa, porque não é só uma dívida. Você tem que pensar que é uma dívida de um ex-marido para uma ex-esposa. Então, às vezes, o cara não pagou. É porque ele não queria pagar. Por birra. Essa é isso. Qualquer coisa, me bota no paredão. Qualquer coisa, você vai lá, me move um processo. Que se você conseguir… Então assim, pensa que ela tá movendo o processo há 10 anos. Pensa 10 anos, você querendo o que é seu. O que é seu. Então se hoje aumentou, chegou para 11 milhões, problema dele. Se ele tivesse pagado 3, tinha encerrado essa história. Exato. Lembrando que é mãe das filhas dele, né? E ela fala muito no primeiro vídeo que eu não tô lutando só pelo meu, pelo que é direito das minhas filhas, mas nem isso tá fazendo ele pagar. Né? Exatamente. Mas ó, tem uma pergunta muito importante do Matheus Medeiros. Quantas bolsinhas da Bielo dá para comprar com 11 milhões? Depende da raridade, né? Se elas forem mais raras e forem Birkins, a gente compra pouco. Ah, agora, se for para comprar qualquer coisinha para bater rua… Uma Gucci, que é uma coisa do dia a dia, uma Diorzinha. Aí, meu amor, dá pra comprar muitas. Dá pra comprar muitas. É uma naturalidade que a Bielo fala. É sobre. Uma coisinha pra bater. Pra bater, assim, ah, eu vou ali. Bum, se for uma Marc Jacobs, então, um negócio de um… Ah. E se for a bolsinha pra ir pro show da Madonna? Dá com 11 milhões ou precisa de mais? Dá! Aí eu acho que é esse. Se achou da Madonna, não vá com uma bolsinha. Dá pra comprar muita. É a bolsinha da Shein. Você compra no Mercado Livre, é uma bolsinha pra ter nada. Exato. É a bolsinha do ladrão. É o que você tem que levar. Mas você puxou o gancho, porque a gente vai roubar uma pauta do Papel Pop News e falar de Madonna. Roubar não, a gente vai dar as nossas versões dessa pauta, eles vão dar as deles. A gente vai antecipar, porque roubar é se a pessoa tivesse dado antes. Eles trazem a notícia e discutem com propriedade. A gente discute essa pauta socialmente. A gente fica na pauta das ideias, eles do concreto. Boa! O que a gente tem do show dela? Ela não vem. Vem e finalmente a gente tem informações sobre esse show, porque sim… Como a gente já esperava e era muito especulado, Madonna vai tocar em Copacabana. O show vai ser no dia 4 de maio e vai ser gratuito. Tudo que já tinha saído é verdade. Olha lá, a gente já sabia. E esse show vai encerrar a da Celebration Tour, que comemora os 40 anos de carreira da Rainha Pop. O anúncio foi feito do show em parceria com a Prefeitura, o Governo do Estado do Rio de Janeiro e pelas marcas que patrocinam. O show mesmo estão patrocinando a gente, então a gente não vai falar, né? Mas é aquele banco e uma marca de cerveja. E você que não vai estar no Rio ou porque não conseguiu alguma coisa ali perto, porque já tá tudo esgotado, até o mar já tá meio que lotado pra ver esse show, fica tranquilo, porque vai ter transmissão ao vivo, tanto do Multishow quanto da TV Globo. O show começa às 21h45 da noite do dia 4 de maio. Que sabe que dia da semana é? Um sábado? É um domingo? Que dia cai? 4 de maio. A gente já vai descobrir. Fiquei pensando. Acho que é um sábado, mas peraí. É, eu acho que é muito interessante, né, esses shows. É um sábado. E é muito interessante esses shows que acontecem na praia de Copacabana, porque é quando a gente pensa nos outros, né? O Alok, que acabou de se apresentar. Ou quando a gente pensa em Rolling Stones também, que se apresentou há muitos anos atrás. Foi o maior show da história, o maior público da história de um show. Então assim, quantas milhões de pessoas vão assistir a Madonna? Eu queria assim, 2 milhões. No mínimo. Ah, eu diria mais. Porque na assim… Na praia? É, quantas pessoas iriam? Mas eu vou fazer um adendo. Quantos gays? Você entendeu? 10 milhões. Aí eu acho que vai pra 10 milhões. Não mexe com as minhas gays! Porque você vai fazer um show pra gay, isso aí lota. O tal do Pink Money, você acha que a gente não quer gastar o nosso Pink Money com a Madonna? Óbvio! O show é de graça, mas tem hospedagem, a passagem… Quantos gays tem no Rio de Janeiro? Agora, quantos gays tem no resto do Brasil e na América Latina que podem vir pra assistir? Porque a gente tá falando só do Brasil, mas pensar que a América Latina… Porque ela não veio pra cá. Então, a América Latina, qual é a maneira que tem de assistir o Celebration Tour? Que não vai ser o Celebration Tour, mas essa turnê de 40 anos, encerramento. Você vai ter que vir pro Brasil. E de graça, em Copacabana, você pode passar um final de semana inteiro no Rio de Janeiro, curtindo, vivendo todas aquelas baladas
ruins que tem lá, e você pode ir. Então assim, eu acho, e as baladas boas também, né, com todo respeito às baladas do Rio de Janeiro. Mas então, eu acho que vai ser um negócio meio um marco, assim, esse show da Madonna lá, sabe? Vai ser um pouco o que foi o do Rolling Stones, da galera viajando pra ficar lá. Acho que vai ser um caos. Já tem pessoas acampadas. Acampada? Onde? Onde? Na praia. Mas onde é o show? Vai ser na praia de Copacabana. Sei, mas onde? Não, muito provavelmente. Quando começou a montar o negócio, a galera já deve grudar, né? Não, é porque ainda não começou a montar, mas muito provavelmente vai ser na frente do Copacabana Palace. Por conta do fato do Copacabana Palace estar reservado por 10 dias… Por 10, ou são 5 ou são 10 dias que já tá fechada toda a lotação pra equipe dela. E por conta do histórico, não, né. Não dá pra fechar não, o Copacabana Palace, não primeira, no primeiro dia que saiu a primeira notícia que talvez ela viesse, já estava… Não é que esgotou no dia, já estava bloqueada todinha a lotação por 5 dias. E aí, foi, na verdade, foi assim que se descobriram. Porque aí foram tentar fazer reserva e ficaram… Ué, mas por que, que tá fechado por 5 dias? Tipo, não tem ninguém e não tem nenhum evento no Rio de Janeiro. Tipo, não faz sentido o Copacabana Palace estar sem acomodação, sem disponibilidade, sem vaga nesses dias. E foi assim que começaram os primeiros boatos. Porque daí foram procurar e aí descobriram que, que tinha coisa com ligação com a equipe da Madonna. Aí que vazou. Então, ali não dá pra ficar no Copacabana Palace. E a probabilidade é que seja ali na frente, por conta do histórico tanto do Rolling Stones quanto do Alok, por causa da ponte que eles conseguem fazer por cima, direto do hotel, diretamente pra praia. Pra ela não precisar passar nas pessoas. O do Alok, agora no final do ano, foi assim. Fizeram uma ponte do hotel até a praia, então ele não precisava passar no meio das pessoas pra poder chegar até o palco. E só o Copacabana Palace, pela altura, que consegue dar essa estrutura. Porque os outros prédios em volta, os outros hotéis, são muito altos. Uhum. Então a ponte ia ser um tobogã. Ela ia chegar de tobogã no show. É uma senhora, né, gente? É uma senhora, não vamos esquecer disso. Precisa tomar cuidado com as quedas, né? Então, não, eu já não poderia com esse tobogã. Minha mãozinha aqui falando a tobogã, mas não dá. Eu quero deixar aqui o meu apelo. Ai, que loucura! Ai, que loucura! Ai, que madora! Que susto! Sim! Ai, que madalo! Você mesma, Narcisa Tamborindeg! Pros gays! Me arranja um puxadinho aí, tia. Por favor. Porque já pensou, se vai ser na frente do hotel, ela mora colada no hotel, vai ter uma vista privilegiada, camarote tomando um bom drink, tranquila, sentar no meio do povo e assistindo o show! Ai, que loucura! Beijo, Nars. E olha, a gente falou que vai ser às 9h45 e eu quero concordar com o Henry, que tá aqui comentando que pode esperar que ela vai entrar às 11 horas da noite. Exato. Quem é fã de Madonna sabe o quanto ela atrasa, entendeu? Então assim, sim, não vai ser porque é um show de graça no Brasil. Assim, inclusive por ser um show de graça no Brasil, que ela vai atrasar mais pra juntar ainda mais gente. E não vamos esquecer que é de graça pra gente, né? Porque ela... Entrou que não foi por. E junto Itaú e a Heineken. Você meu Deus! Junta um Skol, grande banco. Bradesco, Nubank, Itaipava. Só pra garantir que não é publi, falando isso, na concorrência. Mas junta um grande banco com uma grande cerveja, mundiais. Você acha que não vai… Quanto pagaram pra essa mulher? Tá certíssima, tá certíssima. Já saiu o valor, quem tá certo? Saiu, 60 milhões? Foi, 60 milhões. Aí ela pediu um pouco a mais lá, que aí por isso que entrou a bebida. Acho que era 30, e aí ela pediu mais e deu 60. Ou é 30 e deu 60, ou é 60 e deu 90. Eu acho que é 60 e deu 90. Que isso, 90 milhões? Não, depois que já tava falado, aí já pensou, você vira… Qualquer jobzinho que você fechar na vida, assim. Já tá fechado, já tá tudo certo. Aí você vira pro contratante… E fala, quero o dobro. Menina, e se me desse 30 milhões a mais? Que assim, não gostei. O boato que corre é que ela ficou chateadinha, que vazou e tal, a informação. Aí ela vira e fala, pra compensar e pra eu ir de verdade… Vocês têm que me pagar 50% a mais do contrato. Eu amo compensar não o quê, né? Mas tá certo. Foi um constrangimento, querida Mad. O que que aconteceu? Por que você se sentiu constrangida? Mas o lado bom é que assim, né? Essas empresas multimilionárias, elas têm mais a que liberar a grana pra contratar os artistas de graça mesmo. Exato. Pra ter show de contratar os artistas pra ter show de graça. Que a gente agradece. Qual seria a chance de tantas gays pelo Brasil, que só vão ter a chance de assistir a Madonna ao vivo e de graça dessa maneira. Tem breaking news, viu? Amanhã acho que vai ter desfalque no Hora do VT, porque o pessoal falou que o Diva Depressão já tá acampado lá. É o boato que corre, eles inclusive já mandaram mensagem. E assim como o Caê,
que vai ter que dar o seu car pro Rafa Dias, que vai ter que pagar um salário a mais pros meninos, porque ele deu essa breaking news antes da gente. O chat. De que chat os meninos que estão lá, acampados já, acompanhando a vinda dela, da grande Madonna, socorro. Queria mandar um beijo pro… Cadê o menino? Pro Felipe Mera, que falou: minha esposa, Andréa Mello, ficou em choque que a Bielo falou o nome dela. Se for Andréa Mello, impersonator de Britney Spears. Grande ícone da cultura dos memes pop do Brasil. Um beijo pra ela, pra Britney. E se não for, um beijo pra Andréa Mello, sua esposa também. E pra Britney. E pra Britney. Sim, boa. Vamos pra próxima, então. Vamos, porque falando de uma internacional pra outra, que é do Brasil, mas é internacional, a supermodel Gisele Bündchen confirmou que sim, está namorando o Joaquim Valente, depois de muita suposição, o ex falando que teve traição e um monte de coisa. Então tá rolando sim esse namoro entre ela e o treinador de jiu-jitsu. Em entrevista ao New York Times, né, porque ela é chique, ela dá entrevista para um dos maiores jornais dos Estados Unidos, a Gisele falou sobre essa nova fase, falou do namoro e afirmou que está feliz. E aí ela falou um pouquinho sobre o namoro, né? Essa é a primeira vez que eu estou saindo com alguém que já foi meu amigo primeiro. É muito diferente, é muito honesto, é muito transparente. E ela também falou sobre esse lance da traição, né? Ela garantiu que não teve traição, que o Tom Brady tá aí, né, querendo que a vida dela vire um tabloide. Ela falou que não quer que isso aconteça, que ela fique na, correndo na boca pequena, né? Ela não quer que isso aconteça. E ela falou que isso é algo que acontece muito com mulheres que são apontadas como culpadas quando tomam coragem de deixar uma relação tóxica e ainda são taxadas como infiéis. Aí a Gisele falou, né? Elas precisam lidar com as suas comunidades, famílias, e no meu caso isso se amplifica porque ela é Gisele Bündchen, né? Uma das maiores modelos da história do mundo. Todo mundo vai querer falar dela, né? Pois é. Exato. A gente mesmo supôs tantas vezes sobre isso que quando ela confirmou, eu falei: menina, mas todo mundo já sabia. Mas a gente já tava do seu lado, mulher. É. Mas eu nem tinha me ligado que ela nunca tinha confirmado. De tanto que a gente já falou sobre. Mas você vê que agora não só confirma, como ela fala, ela deixa bem claro que ela saiu de um relacionamento tóxico. Sim. Então assim, né, sinto muito, Tom Brady, mas a tua ex tá te expondo, entendeu? Tipo assim, é justo, né, quando é tóxico. Mas quem é sabe? Isso. Quem Hã? Sabe a gente não ganha um grande exposed, né? Tudo que o Tom já fez, mas acho é que não, se ela, né? Não quer, ela não quer virar tabloide, entendeu? E é muito engraçado uma pessoa como Gisele Bündchen falar que não quer o holofote, né? Mas é que ela não quer o holofote sobre a vida pessoal dela. E é nesse recorte ainda, vamos lembrar que ela tem filhos. Vamos lembrar que é uma família que se desfaz, não é só um casamento. Então ela também pode estar pensando nisso. E aí, agora, o que eu também acho curioso é ela namorar um brasileiro. Sim. Entendeu? Então, assim, é a maior prova de que, assim, a gente reclama, mas os homens brasileiros, aparentemente, estão melhores que a média mundial. Porque as mulheres vêm. A Madonna, ela namorou brasileiro também? Ah, é. O Jesus. Você entendeu? Jesus Luiz aqui. O Jesus Luiz estará no show da Madonna? Porque eu vi alguma matéria sobre isso, mas não cliquei. Já foram entrevistar ele, né? Porque o povo é o quê? Fofoqueiro e fuxiqueiro. Já bateram lá. Querido, vai ter show dela dia 4? Você recebeu o convite? Como você é que vai? Tá? Conta você pra vai. Gente uma quentinha. RSVP, você respondeu? Você vai estar com ela. Você é uma das pessoas que vai estar com ela no túnel do amor entre o Copacabana Palace e o palco. Então, assim, mas sobre a Gisele Bündchen, eu acho isso maravilhoso. Ela, mais uma vez, namorando um atleta. Passarinho que come pedra sabe o que tem, entendeu? Então assim, ela já ela foi casada há muitos anos com um atleta. Cabe essa frase, cabe, né? Que é isso, ela já provou desse veneno, entendeu? Que dizem que namorar atleta é um negócio. Então ela, tipo, foi casada há anos. E agora, se ela tá namorando, é porque ela gostou da vida de namorar um atleta. Ó, só pra deixar a informação, segundo o G-Show, que foi quem entrevistou o Jesus Luz, ele está se programando pra ir pro show da Madonna. Olha! Gente... Será que ele vai ver do povo? Será que ele vai ver lá do centro? Lá? Será que ele também vai ter uma doleira com o celular guardado na piroca? Será que vai ter isso? Acho que tem que ver, né? Tem que ver, vamos ter que acompanhar. E é isso aí. E é isso aí. Adorei o caso Gisele Bündchen, maravilhosa. As loiras passando por coisas muito parecidas, né? Quem era a outra? Quem é? Eu tô pensando que eu tenho a outra. Não, loira. A… Shakira?
Não, gente, é que separou agora aqui a brasileira, a Ana Hickman. E aí que também. Porque ela conhecia tanto a Ana Hickman, que já conheceu do Guedes há muitos anos. A Gisele Bündchen também conhecia o treinador de judô há muitos anos. E aí, depois de se separarem, de saírem de relacionamentos tóxicos, os ex-maridos fizeram exatamente a mesma coisa, tiveram exatamente o mesmo comportamento. Ela está me traindo, porque agora ela está falando que tá com ele, só porque já conhecia há muito tempo, falando que já devia estar traindo. Por isso que tá assumindo agora. Assim, é o mesmo ciclo. Péssimo, mas muito feliz pra elas que conseguiram encontrar pessoas incríveis que já as conheciam e que já sabem ali. Todo mundo já sabe onde tá se enfiando. E ambas então, estão certo. Muito felizes, né? Porque todo Exato. Dia tem matéria de que a Ana Hickman apareceu em público beijando o Edu Guedes ou postaram. Assim, ela tá vivendo esse romance como se fosse uma adolescente. Sim, e uma coisa que eu penso muito também sobre a Gisele é que a Gisele sempre foi muito discreta, né, com muito. A vida dela. Não só com a vida pessoal, mas no trabalho também. E agora ela tá sendo bem influencer. Ela tá postando muito conteúdo. Que é uma coisa que ela não costumava fazer, postando receitas. E aparecendo na imprensa também. Exato, e aparecendo na imprensa, que ela também não fazia. Show. Oi? Tonight Show? Como que é o nome? O The Late Night Show. É. E aí ela tava lá, maravilhosa. Que foi? Nada, sou feliz. Mas é isso, eu tô amando essa nova fase. Parece que tanto uma quanto a outra, elas ficam cada vez mais livres. Não só de terem saído desse relacionamento, não por causa de, mas também em relacionamentos que agora fazem sentido e que claramente, visivelmente, estão empurrando elas pra claramente. Frente. Achei milhões, milhões, milhões. Quero pular a fase e chegar só no relacionamento que empurra pra frente. E olha, que o outro eita não queremos. Nós! 5h38 da tarde, o relacionamento que te empurra pra frente. Meu Deus, eu falei sem maldade nenhuma! A gente sentiu daqui. E agora a gente sai de uma estrela internacional brasileira e vai pra outra futura estrela internacional brasileira, ou atual estrela internacional, como é que é? Pois é, porque a atriz Bianca Comparato, que é principalmente conhecida pelos papéis em 3% e Avenida Brasil, vai fazer uma participação especial em um episódio da 20ª temporada de Grey's Anatomy. Porque não acaba nunca, né? Sou fã de Grey's Anatomy, mas por favor, acabe esta série. Nossa. Mas que bom que não acabou antes, porque a gente vai ver a Bianca em cena. Quem trouxe essa notícia foi o roteirista brasileiro da série, o Beto Scubis. E ele falou que sempre admirou muito, sempre foi muito fã do trabalho da Bianca. E agora uma aspas dele. Quando a conheci numa festa, disse a ela que adoraria trabalhar com ela um dia. E agora ela está em Grey's Anatomy. Ainda não foi divulgado como que é o personagem da Bianca, mas já vai pro ar essa semana na ABC, que é a emissora que transmite a série lá nos Estados Unidos. Então, quinta-feira, Bianca Comparato já estará no ar em Grey's Anatomy. E sexta-feira, no giro de notícias e fofocas aqui do Pra Variar, pra gente já poder falar exatamente como foi, né? Mas eu já acho maravilhoso. Você vê, Grey's Anatomy durou tanto tempo que até brasileiros entraram em Grey's Anatomy. É a 30ª temporada? Acho que ela nasceu e começou a ter... Grey's Anatomy. Acho que a Bianca tem a nossa idade. Exato. Ela tem nossa idade? Acho que sim. Vixe, nossa, tá é muita coisa já. Que a gente tem idades 38. Diferentes. 38. Ah, é sua idade. É minha idade. Por aí vai. É, aí pertinho, é o mesmo núcleo ali, entendeu? Mas olha, eu acho isso maravilhoso. Mas assim. É muito comum pessoas, né, famosos, dependendo da música e de outras coisas, aparecerem em Grey's Anatomy, né? Demi Lovato já fez uma pontinha ali, foi uma paciente que foi receber um atendimento médico. A única que eu lembro agora é de cabeça, mas teve mais. Mas teve mais, com certeza. E só da galera que morreu no avião naquela temporada, pois é. Já tem quanta gente, todo né? mundo cancelando o contrato. Não, gente, não é spoiler, porque assim, não tem Grey's Anatomy. Não, isso aí foi na temporada 10 que a galera morreu. Então já tá na Nossa, 20. Gente! Gente, imagina, tinha que morrer pra liberar os atores. Gente, o Brasil inteiro tá assistindo essa reportagem agora. Todos eles pensando, vou começar a assistir Grey's Anatomy pra poder alcançar a série na quinta? Gente, não. Já agora chega na quinta. Na vida não tem como, assim. Se você queria encontrar o episódio da Bianca Comparato, que vai ser na quinta-feira, você tinha que ter começado a primeira temporada em 2022. Porque daí daria tempo de assistir tudo e na quinta-feira estar pau a pau. O chat tá lembrando que Britney Spears... Ainda era época da Shonda Rhimes, então Britney participou e morreu na temporada 7. Porque a Shonda… Eu tenho uma camiseta que eu amo muito, né? Shonda Rhimes, por favor, não me mate. Porque eu gosto muito da Shonda, acho que ela merecia um programa, inclusive, né? Porque a Shonda… A Shonda, ela foi roteirista do filme da Britney. Vocês lembram disso? O Cross…
Crossroaders. Olha, ela foi Crossroads. O quê? Amigas para sempre. Sim. Ela foi roteirista desse filme, não deu muito certo como roteirista, Shonda mudou Rhimes. De a Shonda Rhimes. Ela foi roteirista. Ela é roteirista desse filme. Para a gravação. Para a gravação. Como que ela pode ter feito tanta coisa boa, mas e tem que sair daquele lugar. Não é mais a roteirista de Grey's Anatomy? Ela não é mais. É, tem umas 5 temporadas, menina, mas… saiu uma notinha desse tamanho. Mas ainda tem um… Mas ainda é Shonda Land. É, tudo é… Ela, ele é a produtora, tudo é ela. A marca é dela. Mas ela só não escreve mais, ela só largou de mão. Falou, ai, bota porque pros meninos novos escrever. Porque ela assinou com a Netflix, né? Contrato, inclusive, com a Netflix. Teve que abandonar Grey's Anatomy. Mas eu amo muito que, assim, ela brigava com o ator. Vou te matar, porque a série é minha. Ator foi homofóbico, vou te tirar da série porque na minha série não tem gente assim. Então é isso, a série era dela, ela definia como que era o rumo dos personagens. Maravilhosa. É. Olha, eu só não gosto de uma coisa, Grey's Anatomy. Eu nunca fiquei internado na minha vida, então essa foi a primeira vez. Aí quando eu internei, eu fiquei me perguntando, onde estão os médicos bonitões? Onde estão as pessoas que de repente passam e aí eu vou poder olhar e falar, doutor, eu tô com dodói, sabe assim, não tinha. Não tinha o Derek Shepherd. Então assim, me criou uma expectativa, Grey's Anatomy, de que eu ia chegar, sabe, ia vir um doutor grisalho, assim, olhar, eu falo assim, doutor, salva minha vida. Meu Deus, cuidado, tudo que eu pai. Preciso é de um CRM. Meu Deus. Pra poder me bancar na minha vida e eu poder pagar a dívida que eu tenho com a Dia TV. E não, não teve. Então assim, eu acho que achei muito, comecei a achar que é muita ficção. Entendeu? Muita ficção. Porque eu cheguei lá, não tinha ninguém interessante no hospital inteiro. A minha mãe, ela era auxiliar de enfermagem, né? E eu e a minha irmã, a gente ama Grey's Anatomy, porque ela que condicionou a gente a amar. E ela falava, no meu hospital, os médicos não ficam transando o tempo inteiro, não. Tô no hospital errado. O tempo inteiro, ou seja, às vezes pode ser que role. Mas o tempo todo, não. Meu Deus do céu, gente. Bom, eu não tenho muito o que não dizer. Não tem muito o que mas comentar. A minha mãe, que é enfermeira, ela dizia que… Ela nunca assistiu Grey's Anatomy, mas já contou muita história parecida. Eita, socorro. Que delícia! Mas a gente vai contar quarta-feira no programa da Vanessa. Tô brincando, vamos contar não. É, vamos pra próxima notícia? O chat tá especulando sobre se você é casado ou não. Você quer falar sobre? Se eu… Como assim o chat tá especulando? Ah, o Vitor… Não, gente, Gato Preto perguntou. O Vitor não é casado? Já fui, 10 anos casado. Vai lá no meu Instagram, que tem um pronunciamento sobre isso. Mas não estou mais casado. Então, sou um homem desquitado de 34 anos. Não existe desquitado. Mais… Desquitado? Que ano é hoje? Quando você separava, o quê? Que ano que a gente é tá? Ah, não sei, uma coisa meio novela de época, sei lá. Mas é isso, antigamente, quando você se separava, mas ainda não tinha assinado o divórcio, você era desquitado, entendeu? Então, como eu não assinei o divórcio ainda, estou desquitado. Um homem desquitado de 34 anos, um grande… E a DM? E a DM o quê? Tá aberto? Sempre. Não só ADM. Eita! Quarta-feira, velha, que chega mais cedo. Sim, socorro! É aquele ditado, segura, né? Segura, viado! Entre sem bater. Qual é a próxima notícia? Ou bata pra entrar. Todo dia esse programa vira o programa da Vanessa. É impressionante. Mas agora, faz tempo que a gente não fala sobre leilão, né? Coisas sendo leiloadas, dos famosos. Desculpa, que a gente tá feliz de estar de volta, entendeu? É isso que tá acontecendo. Vamos falar de leilão. É sério essa notícia ou não? É sério? Não, não, sério não. Leilão. Ah, tá. Eu achei que… Entendi. Tá bom, então vamos. Porque os colecionadores de plantão fiquem de olho, principalmente os fãs da Britney Spears. Porque o top metálico que ela usou no The X Factor em 2012 vai ser leiloado. Este item aí faz tempo, hein? Essa menina que agora é super grande. Olha como ela tava pequena. Ela era enorme agora e ela canta bem agora. Que menina, mas ela já cantava. A loirinha aqui que eu esqueci o nome dela. Ai, mas ela era meio chatola. É? Nossa. A Carly Rose, ela era chatola. Agora ela é daorinha. Ai. E os lances, né, embora eles comecem com $500, a expectativa é que ele seja leiloado por 5 dígitos, né? Porque é um item que Britney Spears já usou. E o colecionador Carlos De Santis, que autenticou e avaliou a peça em $20 mil e R$25 mil. Então, a expectativa é que chegue nesse valor final de $25 mil, que dá aproximadamente R$125 mil. Tem que ser muito fã mesmo, que a blusinha é horrível.
Horrorosa! Feíssima! Imagina, você vai no Brás, você compra coisas muito mais bonitas, vendidas pela Beatriz Reis. Muito mais bonito. Você entra no aplicativo da Shein, as coisas são muito melhores. Gente, eu todo que faço publi. É isso. Tipo, não, achei nada a ver, gente. Você compra um pedaço de tecido, faz isso aí rapidinho. Só porque foi da Britney. Há tantos anos atrás. Não, na verdade, eu acho que nem foi dela, né? Ela usou uma vez. Mas o De Santos, ele tá falando isso, né? Que a peça, ela ganha um valor inestimado. Porque os funcionários que trabalhavam com a Britney disponibilizaram este item. Então, na época, a Britney era jurada da segunda temporada da edição estadunidense do The X Factor. Ao lado do Simon, do L.A. Reid e Cole, da Demi Lovato. L.A. Reid e Demi Lovato, que foi uma temporada que eu fiquei chocada. A única que eu vi. Que era pra ter ganhado… Que era pra ter ganhado a menina, né, que chegou na final. Que ela era cantava muito melhor. Só que aí ficou, na verdade, ficou na final um casal… Ganhou um cowboy, não ganhou? É, era isso que eu ia chegar. No final, que o sertanejo ganhou. Que foi o cowboy que ganhou, mas o casal que cantava pop, eles eram milhões. E era um casal que tinha participado da primeira temporada. Foram as duas únicas temporadas que eu assisti de X Factor, exatamente por conta da presença de Britney Spears. As meninas da Camila Cabello saíram desse reality? Sim, as leram as misturinhas. Ah, não era as misturinhas, não. É porque as misturinhas também são do X Factor. As misturinhas. As misturinhas, elas são do X Factor. É britânico. A Fifth Harmony é da primeira temporada do The X Factor US. Que inclusive teve na terceira temporada. Eu adoro as Kardashian, amo todas. Mas teve uma apresentação pífia de Khloe Kardashian. Ela era péssima, ela não conseguia ler o TP. Ela parava. Gente, era assim, um caos na Terra. Socorro. Mas é isso, né? Fez uma temporada e nunca mais voltou a apresentar nada na TV. Por isso que ela mandou o vídeo de inscrição aqui pra ser apresentadora da Dia TV. Que ela acha que hoje ela já tem mais noção de TP. Ela mandou o vídeo aqui, Hello Adoro, Brasil. A gente vai usar Good American semana inteira. O que é Good American? Good American é a marca de denim, de jeans dela. Denim. All sizes. É, denim é difícil jeans. Conversar cabelo, né? É muito difícil, eu não sei nem que língua eu tenho que falar. Porque fala assim, ah, você tem que saber inglês? Não, você tem que saber um inglês tão específico. De coisas de Kardashian, nome de marcas, pessoas que ninguém se importa. Aí eu fico, mas eu não sei nem onde pesquisar. Às vezes eu fico pensando, que algoritmo é esse do celular de Bielo Pereira? Se eu entro no seu Instagram, pego a lupinha, eu vou ficar perdido. Eu vou olhar e falar, não sei se é moda, não sei se é música, não sei se é política. O que mais tem no seu… Mas eu acho que a Júlia Gomes entendeu a Bielo. Ela falou que ela vai ficar rodando atrás do sofá. Ela fazia isso? Vai, é ela. Quem fazia Kardashian? Isso? Quem que você tá falando? Não sei quem é ela. Você que me trouxe essas informações. Acho que é a menina aí que você falou, que não sabia ler o TP. Ah, sim. Mas na verdade, eu acho que ela tá falando da Britney. A Britney? Ah, é, a Britney por isso rodando. Que a Britney vai ficar rodando atrás do sofá e tudo mais. É, porque é aquela coisa que ela faz, né? Se ela tiver duas facas falsas na mão, então… Acabou-se. É uma coisa que ela gosta. Adorei a notícia, não compraria. Aí seria milhões. Gente, não, se leiloasse a faca, acho que até eu comprava. Porque imagina, a faca que diz que é uma faca falsa, né? É. Então imagina, leiloar o jogo de facas de Britney Spears, você não compraria? Será não, que é falsa mesmo? Ah, será compraria. Que é falsa mesmo? Olha, e pra gente encerrar, tem mais uma notícia do Lollapalooza, que essa aí também me deixou, assim, um pouco incrédulo. Posso porque… Lollapalooza? Imagina, Sim. Você tá lá curtindo o Lola no dia do Sam Smith, que é uma pessoa que você gosta muito, foi lá pra ver. Aí lá no Interlagos, você vai pra Paulista, no Macmill, né? Porque pela imagem parecia ser o Macmill, até porque ele é 24 horas, fica aberto até pra sempre. E aí, quem tá lá na fila comprando o seu Maczinho pós-show próprio? Sam Smith. Então, um fã que tinha saído do Lola foi pra lá e ele tava lá, ó, comprando no totemzinho. E não é publi. Não é publi. E não Olha é publi. Olha só, que delícia, hein? Talvez todo pensou, mundo atrás do seu como Mac. No meu país, tem no Brasil. Vou lá, vai ter erro. E é muito o que a gente faz quando a gente tá viajando. Aí você não sabe o que comer, porque vai você pensa, Mac. Vai que eu como um negócio que é típico e me dá mal. A gente nunca sabe qual é o tempero das comidas. Aí fala, não, vai no Mac.
Vai no Mega Burger King, esses lugares que tem no mundo todo, que vai ser sempre igual, que não é igual, mas é muito parecido, pelo menos você sabe. E aí você chega e fala, number one, please. Aí vai lá, é o Big Mac, que é servido no mundo todo. Eu fiquei pensando também, porque ele tem pessoas em volta nessa imagem, né? Uhum. Aí eu fico pensando, essas pessoas em volta… Elas que tiveram a ideia maravilhosa, vamos parar ali no Mac da Paulista, menina. Essa hora tem ninguém à noite. É 24 horinhas. Vazio. E realmente, né? Devia estar vazio, será? Tava. Ninguém. Não, ninguém não. Porque teve alguém que fotografou, né? Exato. E mandou, que filmou e mandou pra gente. Mas pra gente. No nosso número do WhatsApp, que vai aparecer aqui embaixo. Se você tem uma notícia quentinha, manda direto aqui pra variar. A gente tem o e-mail pra variar. É verdade. Estúdio.com. Que é esse e-mail. Ah, vai aparecer aqui o nosso e-mail daqui a pouquinho. Não, não vai, vai não, não, na verdade. Não vai ter o nosso e-mail, mas é isso aí. É, mas essa pessoa que gravou, eu acho que nesse horário não tem muita gente. Realmente é um Mac bom pra se você tá na rua, assim, de madrugada, você vai pra lá. E é mais rápido mesmo você descer do carro e passar no balcão do que ficar no drive. Porque o drive-thru… Tem drive não sei lá, pra que ainda existe. Não tem drive-thru. Acho que não tem. Tem? É por tem. Trás? Por onde? É por trás, tem um drive-thruzão ali, né? Ele dá a volta. Você entra pela rua do lado e dá a volta isso ali por trás. Só que não funciona, não é uma publi. Porque eu já fiz, já passei Entendi. Por isso. Mas isso, ó, é pra qualquer… Tanto não é uma publi que você tá reclamando. Qualquer… Exato. E essa regra vale pra qualquer fast food que fica aberto de madrugada, viu? É mais rápido. A menos que, obviamente, você passou. Olhou a janela da lanchonete e falou: nossa, está absurdamente lotada. A Bielo falou que é mais rápido e andando. Não, aí não. Vamos usar o bom senso. Mas é muito difícil de estar absurdamente lotada e costuma ser mais rápido sair do carro, parar no estacionamento, sair do carro, pegar o lanche e voltar do que você ir no drive-thru. Ainda mais se você tiver de carro de aplicativo também, é mais rápido pra eles esperarem. Então, acho que foi essa a decisão que eles tomaram, pensando exatamente nisso. Só que o sanduíche já veio pro Brasil, isso que eu acho estranho. Ah, mas ele usar a desculpa de querer comer uma coisa americana. Ah, mas tem tanta coisa aberta, ainda mais naquela região. É, pelo amor de Deus. Assim, ó, pra mim… Pede até feijoada, vai no Estadão comer uma feijoada. Mas se eu não me engano… Chegar no Estadão e encontrar os 6 bits. Mas eu acho que… É por isso que eu acho que não foi falta de opção. Foi a pessoa Ele que queria. Vira e fala, eu quero comer um Mac. Sim. Ah, é. Entendeu? Se eu não me engano, no último show do Paramore, eles também fizeram isso. Foram lá no Mac Mill, se tiver fã dos Paramore, me… Confirme ou não isso, mas teve algum famoso que pós-show também foi lá pro Mac Mill comer. Olha lá! Talvez, toda vez que tiver um evento, você quiser ver seu ídolo, fica lá na porta, vai que ele vai aparece. Lá e fica lá no Mac Mill, é melhor ficar na porta aparecer. Do hotel, não que é? Às vezes eles saem por outra porta, você nem vê. Agora o Mac Mill, não, você só tem aquela portinha ali, aí quando você vê, tá lá. O menino Sam. Chique. Pequeno Sam. Que coisa linda! E assim, com essa notícia maravilhosa, encerramos o Pra Variar de hoje! Meu Deus, socorro! Hoje é segunda-feira, 25 de março! Você que assistiu a gente agora ao vivo, muito obrigado! E ó, vamos lembrar que daqui a pouco tem Papel Pop News. E às 8 horas da noite tem a volta do Deboche Astral ao vivo. E hoje, já que eu estou nesse momento desquitado e triste, vamos falar dos signos com o coração partido. Porque los gays não choram, los gays faturam. Então a gente vai faturar com a nossa própria tristeza. A gente te espera 8 horas da noite aqui na Dia TV e no Deboche Astral. Bi, que prazer voltar-vos. Que deleite que quer deleite, ter você aqui. Eu estava com saudade, Bi. Nosso louro José. Tava morrendo de saudade. Ah, o louro José, que tá aqui. Esse louro José imenso, de 1,86m. Que Quem delícia! Quiser, vai lá na DM. A gente se vê amanhã, exatamente 4 horas da tarde. Um beijo! Tchau! Tchau! Gente, vocês gostam de uma adrenalina, né? E eu também.